Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Sistema PET. Para quem não me conhece, eu sou Eduardo Antunes, fundador e diretor do Sistema PET, uma plataforma completa para gestão e divulgação de criadores de cães e gatos. Boa tarde, boa noite, bom dia para quem nos assiste ou nos ouve em outro horário, né? Apesar que hoje vai ser palestra, então, para quem nos assiste em outro horário. Hoje teremos mais uma live especial promovida pelo Kennel Clube de Brasília. O bate-papo de hoje está meio tendencioso, esse negócio de bate-papo hoje. Mas a gente vai falar sobre a saúde do coração, né? Em especial dos Dobermans. Mas esse conhecimento será muito bom para todos, né? Podemos aprender e redobrar aí a atenção com a saúde do coração dos nossos cães, né? Afinal de contas, a galera do Doberman está olhando um pouco mais com atenção, então a gente pode também aprender com eles também, né? E para falar sobre esse tema, teremos um super especialista aqui na área, o Dr. Paulo Souza, que é médico veterinário, cardiologista e mestre em ciência animal. E também está com a gente, né, como sempre, o Luciano Nogueira, que é diretor do Kennel Clube de Brasília, para contribuir com seu vasto conhecimento aí da cinofilia e das exposições, além de nos passar um panorama de como está a criação dos Dobermans sobre essa ótica da saúde do coração. Então, deixa eu chamar todo mundo aqui. Então, todo mundo seja bem-vindo. Eu vou passar a palavra primeiro para o Luciano, depois eu passo para o Dr. Paulo. Então, Luciano, boa noite. Boa noite a todos, né? Uma satisfação estar aqui mais uma vez em parceria com o Sistema PET, né? O Kennel Clube de Brasília, mais uma vez, proporcionando, trazendo mais algum assunto de interesse, né? Dessa vez aí, para a raça Doberman, né? Em nome do Departamento Doberman do Kennel Clube de Brasília, gostaria de agradecer, né? A presença de todos, o convite, né? Que a gente fez aí, doutor Paulo, agradecer, né? E a oportunidade de estarmos falando um pouquinho mais sobre o DCM, né, que é um problema sério da raça Doberman, que não é tão abordado, infelizmente. Então, a gente vai trazer um pouquinho mais, trouxe aqui uma pessoa, um especialista, para explicar um pouquinho mais para nós e para toda a comunidade doberista, sobre essa enfermidade. Boa noite, doutor Paulo. Boa noite. Primeiramente, quero agradecer aí imensamente pelo convite ao Luciano, tá? Inicialmente foi a partir de uma conversa em que ele me fez esse convite, e para mim é uma satisfação enorme estar com todos vocês esta noite discutindo de um tema tão importante na raça Doberman, que é a principal cardiopatia da raça, né? A gente vai estar falando então aí durante a aula sobre o DCM, né, ou cardiomiopatia dilatada nessa raça. E o objetivo aí é tentar tirar o máximo de dúvidas, né, e trazer uma linguagem não 100% técnica, mas de forma técnica e acessível a todos vocês, criadores da raça, tá? Então, me coloco aí inteira à disposição e, mais uma vez, obrigado. Show de bola. Pessoal, então assim, hoje assim, a gente vai ter slides, então a gente vai aprender muito, mas vocês podem fazer as suas perguntas aí, vão fazendo as perguntas e tal. E assim, eu vou ver se. Vou tentar fazer ao longo do tema, tá? Vou dar uma esperadinha mais no começo aí para eventualmente esperar se o doutor vai falar, se o Luciano vai falar antes. Mas a Manu aqui, Eduardo, vai ficar gravada no YouTube? Vai ficar gravada no YouTube e aí no Facebook, onde você está olhando a gente agora. Então não te preocupa que vai estar gravado. Se não puder assistir agora ao vivo, vai estar aqui, é só voltar depois, tá? Então, Luciano, está contigo, né? Agora você vai mostrar para a gente um panorama de como está a situação. Deixa eu já preparar a tela aqui. E, pessoal, vamos fazendo as perguntas, comentários, a gente vai ler aí à medida que a live vai rolando. Ok. Ok, tá na tela já. Então, vamos dar início aqui ao nosso tema, né? DCM, como o doutor bem colocou, Dilated Cardiomyopathy, cardiopatia dilatada. É importante mencionar, pessoal, que existem várias cardiopatias, né, que afetam os cães, em especial a raça Dobber, mas a principal é o DCM, tá? Eu considero essa cardiopatia a principal cardiopatia que atinge a raça Dobber. É um problema, ela não tem cura, infelizmente, tá? Existem diversos estudos, projetos. Eu sou voluntário, inclusive, aqui no projeto aqui no Brasil, um projeto americano. A gente auxilia as pessoas a fazerem testes genéticos. Mas o que ocorre é que os testes genéticos hoje, infelizmente, eles não são definitivos para essa enfermidade. Então, a gente tem dois testes genéticos para DCM1 e DCM2 que são
para esses dois genes. Porém, existem aí, estima-se que existam outros genes relacionados à doença. Então, a gente ter um exame genético para DCM1 e DCM2, onde os cães, eventualmente acasalados, são clear, não é uma garantia de que os filhotes, os descendentes, não vão vir a desenvolver a doença no futuro. Por quê? Porque eles estima-se que existam outros genes. Então, é importante, os testes genéticos têm a sua importância, mas eles não são definitivos. Hoje, o padrão ouro para determinar essa questão e fazer o controle da doença seria através de exames auxiliares, que é o ecocardiograma e o Holter, que o doutor vai comentar mais adiante. Então, eu trouxe algumas informações aqui sobre estudos que eu gostaria de compartilhar com todos, que eu considero importantes, né? Então, tem um estudo que eu encontrei aqui por meio do pessoal lá do projeto, do Dobro Diverse Project, do Dr. Reinhard Haberzelt, publicado na Alemanha em 2006, onde ele apontou a prevalência do DCM na raça nos anos de 89 e 2004, tá? Vejam, quando a gente fala aqui de prevalência, a gente está falando dos exames que são comunicados, né? Então, a partir do momento que os criadores comunicam, fazem a autópsia do cão, né? Certifica-se que ele realmente veio a óbito em virtude do DCM e comunica-se. Então, em 1989, foi de 26%, e em 2004, 46,3%, né? Já em 2010, há um outro estudo, né? Eu tenho aqui as referências embaixo, de um grupo europeu também. Veja, quando a gente fala num grupo europeu, não necessariamente são apenas cães europeus, tá? A gente está falando dos americanos também, que foram envolvidos no estudo, né? Então, esse de 2010 já apontou, né, que 58,2% dos Dobermans terão DCM em algum momento da sua vida. E nesse estudo ainda a gente tem aqui uma divisão por faixa etária. Então, a gente começa a observar aqui, de maneira muito triste, que cada vez cães mais novos desenvolvem a doença, né, tem uma prevalência maior, e vem a óbito cada vez mais novos, né, de 6 a 8 anos, 43,6% de cães com prevalência de DCM é um índice muito alto, né. E aí, aquela pergunta, o que contribui com o aumento dessa prevalência? O que contribui com o aumento é a falta de controle e a falta de comunicação, né, do que os cães vieram a óbito. Então, o que é importante para a gente frear essa prevalência? Fazer os exames, que o doutor vai explicar aqui na sequência. Ecocardiograma e o Holter 24 horas, além dos biomarcadores, tá? Esses exames são importantíssimos para fazer o correto diagnóstico da doença. Uma vez o exame apontando que a doença já está instalada, já existe a doença, o correto é que esses cães saiam do plantel de reprodução e não venham mais reproduzir, e comunique-se quem é proprietário de filhotes, desses cães descendentes, para que esses comecem a fazer o controle. Só assim a gente vai minimizar essa prevalência. Os testes genéticos, por si só, não são suficientes. Então, os testes genéticos, como eu bem coloquei, têm essa importância, mas o mais importante hoje é a realização desses exames, né? Esses exames auxiliares. Tá? E por fim, aqui uma colocação do Dr. Donald Buchanan: DCM Dobermans é uma doença fatal. Nessa raça, quase um terço de todas as mortes devido a DCM são de forma morte súbita, não de doença cardíaca congestiva. Ou seja, simplesmente o cão vem a óbito, né? E o que a gente observa, principalmente aqui no Brasil, é que as pessoas não têm o costume, muitas vezes, de fazer uma necropsia para verificar a causa-morte, né? É importante que se faça para investigar, para o criador, é importante ter essa informação. O Luciano, Sim, já tá, beleza, já vamos botar todo mundo na tela aqui. Então, assim, é morte súbita o negócio, né? O cachorro tá bem, de repente desliga, é isso? doutor pode ajudar melhor, né, doutor Paulo? Sim, nós iremos abordar isso, mas é exatamente isso. Pode ser o prazo de você ir na cozinha, buscar uma comida, e quando você voltar, o animal já está morto, algo súbito mesmo. Muitas vezes dormindo, né? Diferentemente, como? Muitas vezes dormindo, inclusive, né? Isso. Diferentemente do ser humano, né? No caso que nós temos muito problemas de coronariopatias, né? Problemas coronarianos que leva a infarto agudo do miocárdio, você pode morrer subitamente. O que mata hoje um cão de forma súbita normalmente são as arritmias cardíacas, né? Então, assim, são poucos eventos que acontecem que podem levar um cão a uma morte súbita. Um deles é as arritmias cardíacas, que no caso o DCM propicia, né?
E isso a gente vai estar discutindo na aula. Ah, muito bem. Então, se quiser já ir compartilhando aí, certo. Bom, já pode ir compartilhando aí. Porque assim, às vezes a gente não presta atenção, ou a gente imagina que a gente arranja algumas explicações avulsas, assim, ainda mais antigamente, que não tinha tanta coisa. Ah, o cão morreu de repente e tal, e às vezes não era um Doberman, não era uma raça que tem algum, né, algum histórico, e de repente o problema estava vinculado a isso, né? Não, você abordou um tema interessante, Eduardo. O DCM, ele é prevalente na raça Doberman, mas ele pode atingir outras raças, né? Tanto é que há uns 2-3 anos atrás tivemos um problema sério nos Estados Unidos. O FDA soltou um comunicado chamando a atenção de toda a comunidade cinófila em relação ao consumo por parte dos cães de rações grain-free, que é uma moda, virou um modismo lá nos Estados Unidos. E o que observou-se lá? Cada vez mais estavam morrendo cães de outras raças, morrendo de DCM. E observou-se que isso começou a ocorrer a partir do consumo das rações grain-free, onde eles tiram os grãos, né, substituem por outros itens, outros ingredientes, e isso estava desencadeando DCM em algumas raças. Aí começaram a observar, tirava-se a ração, o DCM desaparecia em algumas raças. Ah, interessante, interessante. Doutor Paulo, eu vou pedir um favorzinho para o senhor aí. Clicar ali no ocultar ali na telinha. Perfeito, perfeito. Não, pode voltar para a tela lá, que já estamos compartilhando. Isso, vamos lá. Então, a pelota tá contigo, vamos lá. Ok. Então, vamos lá, pessoal, começar a nossa discussão da noite, né? Que é a cardiomiopatia dilatada, ou DCM, na raça Doberman. Então, inicialmente, como eu já fui apresentado, trabalho com cardiologia veterinária, certo? Já vai completar 10 anos em 2022. E para mim é um orgulho imenso poder estar com vocês nesta noite discutindo esse tema. Bom, primeira coisa, só recordando um pouco a anatomia do coração. O coração dos cães, assim como do ser humano, ele é formado por 4 cavidades, né? Então a gente tem aqui o átrio esquerdo, o átrio direito, né? O ventrículo esquerdo e o ventrículo direito. Então nós temos 2 câmaras cardíacas direitas e 2 câmaras cardíacas esquerdas, certo? Então o lado esquerdo do coração, ele é responsável por bombear sangue para a circulação sistêmica, para o corpo. E o lado direito, ele bombeia sangue para os pulmões, né, para a circulação pulmonar. Então, na cardiomiopatia dilatada, ou DCM, o que a gente vai ter é uma alteração funcional e estrutural desse coração, em que as câmaras cardíacas vão dilatar. E esse coração, esse músculo cardíaco, ele perde o seu poder de função, né? Ou seja, a gente vai ter uma disfunção miocárdica, ou seja, miocárdio entende-se por músculo cardíaco. Então, vocês podem ver na imagem da esquerda, em um exame ecodoplecardiográfico, um ventrículo que contrai normal. E na direita, vocês podem observar que o ventrículo, ele contrai de forma muito ruim, né? De forma mal. Então, assim, doença cardíaca, ela pode afetar qualquer alteração estrutural do coração, qualquer estrutura do coração, desde o músculo, as válvulas e etc. Ou pode ser apenas uma alteração na função do ventrículo, tá bom? No caso da cardiomiopatia dilatada, a gente tem uma disfunção na função mesmo, como o nome fala, disfunção. Ou seja, esse ventrículo, ele perde o poder de contrair. Então, a gente fala que na cardiomiopatia dilatada, a gente tem uma disfunção do tipo sistólica. O que é isso? O coração, ele relaxa para poder receber o sangue, o ventrículo, isso é diástole, e depois ele contrai para poder ejetar parte desse volume que ele armazenou para a circulação. E isso a gente fala de sístole. No caso da cardiomiopatia dilatada, ela é uma doença miocárdica. Então, ela é uma doença que afeta o músculo cardíaco. Hoje, a rotina de qualquer cardiologista veterinário está relacionada a cães de pequeno e médio porte. E não é doença muscular, é doenças valvares, é por degeneração de valva. E quando a gente fala da cardiomiopatia dilatada, a gente está falando de uma doença que afeta o músculo do coração.
Tá? Então, é bastante interessante quando a gente olha a definição do Wes e colaboradores da esquerda sobre a cardiopatia. Ele fala que cardiomiopatia dilatada é definido pela presença da dilatação do ventrículo esquerdo e uma disfunção nessa contração. Então, é um ventrículo que está dilatado e que contrai mal. Essa é a principal característica da cardiomiopatia dilatada. E isso é uma doença cardíaca. Agora, eu tenho que saber separar o que é uma doença cardíaca de insuficiência cardíaca, pessoal. Nem todo paciente que é cardiopata, que tem uma doença cardíaca, tem insuficiência cardíaca. Porém, todos os pacientes que têm insuficiência cardíaca, eles têm alguma alteração cardíaca de base, tá? Então, o que é insuficiência cardíaca? Nada mais é do que o resultado final de uma doença cardíaca. Mas nem todos os pacientes que têm uma doença cardíaca vai chegar nessa fase de insuficiência cardíaca. Então, assim, como coloca aí a terceira diretriz brasileira de insuficiência cardíaca crônica, isso da medicina humana, ele relata mais ou menos em poucas palavras que a insuficiência cardíaca nada mais é do que uma disfunção do ventrículo na presença de uma doença cardíaca. Então, na insuficiência cardíaca, a gente vai ter manifestações clínicas como resultado de uma doença. Então, eu posso ter o início de uma cardiomiopatia dilatada em que o animal ainda não manifesta sinais clínicos, como intolerância ao exercício, emagrecimento, desmaios ou síncopes. Ou seja, ele pode ser cardiopata, mas sem insuficiência cardíaca. À medida que ele começa a ter sinais clínicos, como tosse, cansaço, ele começa a acumular líquido no abdômen, começa a acumular líquido dentro do tórax, isso quer dizer que ele tem insuficiência cardíaca, certo? Então é muito importante saber separar essas duas situações, porque são contextos diferentes. Bom, e quando a gente fala de doenças que afetam o músculo do coração dos cães, ou seja, as cardiomiopatias, cardio, coração, mio, músculo, patia, doença, doença do músculo do coração, a gente tem as cardiomiopatias primárias e as secundárias. Quais são as primárias? A cardiomiopatia dilatada, que é o nosso tema de discussão. Nós temos a cardiomiopatia arritmogênica do ventrículo direito, muito comum na raça boxer, tá? E temos as cardiomiopatias secundárias, ou por uma infecção, ou por uma toxina, por exemplo. Se eu tenho um Doberman que não tem cardiomiopatia dilatada, mas ele desenvolve um câncer e precisa fazer quimioterapia, existe um fármaco que chama doxorubicina que pode provocar uma cardiomiopatia dilatada naquele animal. E eu tenho um diagnóstico de cardiomiopatia dilatada, mas de etiologia genética, mas sim por conta de uso de um fármaco, tá? Nutricional, pessoal. Nutricional, normalmente acontece com proprietários, tutores que são veganos. E aí, da mesma maneira, quer colocar uma nutrição para o animal com ausência de proteínas, de aminoácidos. Então, a gente sabe que existe a cardiomiopatia dilatada de etiologia nutricional, ou seja, por deficiência da suplementação de taurina e L-carnitina, que são dois aminoácidos essenciais na dieta de qualquer cão, tá? Então, é uma outra possibilidade. E também temos doenças hormonais, como hipotireoidismo. Então, quando eu tenho um paciente com suspeita de cardiomiopatia dilatada, eu tenho que excluir também a possibilidade de uma doença hormonal. E o hipotireoidismo, ele vai cursar com alterações ecocardiográficas de maneira muito similar a um paciente com uma cardiomiopatia dilatada primária, tá bom? Então, pessoal, a gente vai focar aqui nas cardiomiopatias dilatadas, né? Que é a causa primária, que é a cardiomiopatia dilatada idiopática. Bom, mas o que é essa cardiomiopatia dilatada primária, Paulo? Nada mais é do que a doença miocárdica, ou seja, a alteração que nós temos no músculo cardíaco, que vai levar alterações na função desse ventrículo, tá bom? Então, é a cardiopatia mais comum em cães de grande porte, enquanto nos cães pequenos e médio porte, eles têm doenças de valvas cardíacas. Quando a gente fala de cães de grande porte, Doberman, Boxer,
fila, dog alemão, a cardiopatia de maior prevalência é a cardiomiopatia dilatada, tá, pessoal? Então, dentre as raças, é o Doberman, Terra Nova, é o Golden Retriever, Labrador, e o Cocker é uma raça especial porque ele pode desenvolver tanto a cardiomiopatia dilatada quanto a doença valvar degenerativa da valva mitral, que é a doença mais comum em cães de pequeno e médio porte. Bom, então, aqui eu quero mostrar para vocês, num estudo de necrópsia, onde se faz a biópsia do músculo cardíaco para dizer qual foi a causa da morte, ou seja, para confirmar se realmente o meu animal tinha cardiomiopatia dilatada. Isso só acontece de forma definitiva por meio da biópsia ou histopatologia do músculo do coração. Então, aqui na esquerda, na primeira imagem à esquerda, nós temos uma imagem de uma histologia em que mostra a disposição das fibras miocárdicas. Então, o coração ele é formado por células, o tecido miocárdico é formado por um conjunto de células, em que essas células se comunicam entre si, todas as células se comunicam entre si. E aí essa célula, ela tem que ter um poder de relaxamento e de contração. Na cardiomiopatia dilatada, aqui na imagem do centro, nós já temos uma alteração nessa conformação. Ou seja, a gente vai ter o início de depósito de gordura, de fibrose, dentro desse músculo cardíaco. Então vocês podem perceber que a gente tem uma separação das fibras miocárdicas. E na fase mais final da doença, que é na imagem da direita, vocês começam a observar em azul a presença de gordura, de fibrose nesse músculo cardíaco. Então se perde praticamente as células miocárdicas. Então esse tecido, ele começa a perder a sua função de contração, de relaxamento, certo? Por quê? Porque essas células começam a morrer, tá? Então essas são as alterações que a gente vê na biópsia do músculo cardíaco. E aí, quando a gente vai para a estatística da prevalência dessa doença, como o Luciano já iniciou aí para vocês com outros autores, a gente tem esse trabalho, por exemplo, do Ograd e Sullivan, de 1985 a 1991, eles pegaram todo o acervo de diagnósticos de cardiomiopatia dilatada, pessoal. Ou seja, todos os pacientes que foram atendidos nesse período de 6 anos com diagnóstico de cardiomiopatia dilatada. E aí, quando a gente olha para a prevalência das raças, o Doberman compreendeu 45,9% do diagnóstico. Então, a gente quer dizer que, sem dúvida alguma, é uma das principais raças, ou não a principal, mais acometida pela doença. Lógico que isso vai depender também do número de criadores, da localização, né? Por exemplo, no Brasil a gente tem um número X dessa raça, nos Estados Unidos outro número, né, nos países europeus, diferente, claro. Mas nessa região da Universidade de Burnley, mostrou que a prevalência era muito alta, tá, no Canadá. Então, assim, juntamente com a avaliação de outras raças, a gente vê que o Doberman está muito mais na frente das demais. Por exemplo, 45... Paulo. Oi. Assim, puxando um pouco nessa questão dos dados, né? Isso pode ser muito diferente nos Estados Unidos, por exemplo, ou no Brasil, ou a princípio o melhor seria a gente seguir essa linha mesmo desse estudo regional lá? Seria diferente ao ponto do percentual entre as outras raças, mas o Doberman, como raça específica, ele tem um percentual maior do que as demais. Então, pode ser, por exemplo, nos Estados Unidos, eu tenho um percentual de 30% de prevalência, mas ainda o Doberman é o que está no topo, entendeu? Então, assim, isso vai variar justamente pela localização. Então, isso aqui é um estudo europeu, junto com os canadenses, em que mostrou que a prevalência nesta universidade, neste centro, foi de 45,9%, entendeu? Então, assim, mas na sua opinião, você acredita que pode ter alguma coisa relacionada a grau de inbreeding, de parentesco, ou é uma característica inerente da raça como um todo? Entendi sua pergunta. Por que o Doberman aconteceu isso, né? Assim, e o Premo Boxer, que tem 10%, que é uma taxa alta,
mas ela é significativamente mais baixa do que um Doberman, né? Entendi. Isso faz total sentido na genética do animal, da raça, porque o que a gente está falando, eu vou falar, acredito, no próximo slide, que a causa da cardiomiopatia dilatada idiopática, por que que chama esse termo idiopático? Porque não tem causa. A gente não sabe o que leva um Doberman a desenvolver a doença. Não existe nenhum estudo no mundo que fala ele desenvolveu a doença por isso. O que a gente sabe é que tem um fator genético e hereditário, que os pais passam aos filhos, certo? Então a gente consegue observar que a genética do Doberman, diferentemente de outras raças, como o Boxer, ele tem uma maior predisposição pelo material genético em desenvolver a doença. Então, por exemplo, eu posso te dizer tranquilamente que na minha casuística de cardiologia de cardiomiopatia dilatada, que é baixo, a maior parte deles são cães da raça Boxer, né? Eu tenho dog alemão com paciente com dilatado, eu tenho Boxer com dilatada e tenho Dobermans. Sem dúvida alguma, o Doberman é que tem uma maior prevalência que hoje no meu serviço de cardiologia. Entendeu? Então, o que a gente sabe é que tem um fator genético aí ligado, mas a gente não sabe explicar o que faz esse paciente desenvolver a doença, né? Então, aqui, como está aqui nesse slide, a etiologia, a causa é desconhecida. Nós não sabemos qual é a causa da doença. O termo dilatada refere-se ao aumento do volume das câmaras cardíacas, ou seja, a dilatação. Por isso que se fala cardiomiopatia dilatada, que infelizmente é uma doença de mau prognóstico. O que é um mau prognóstico? Que a evolução ela tem que ser muito rápida, né? Então, no ser humano, por exemplo, e nós seres humanos, se a gente desenvolve uma cardiomiopatia dilatada, o tratamento definitivo é somente o transplante cardíaco. Diferentemente de uma doença valvar, por exemplo. Eu posso ter uma lesão numa válvula cardíaca, em que é possível o médico abrir o meu coração, certo? E fazer uma plastia ou trocar a minha válvula cardíaca. E aí resolver o problema. Na cardiomiopatia dilatada, como a doença é no músculo cardíaco, não tem como eu trocar o músculo. Eu tenho que trocar o órgão por completo. Então, seria o quê? O transplante cardíaco, que nós não fazemos ainda em cães. É uma doença silenciosa e de progressão lenta, até o animal apresentar os primeiros sintomas. Então, eu posso ter um paciente que tem a doença, que ela vai evoluir de forma lenta, e o tutor não repara, porque o animal não tem manifestações clínicas nenhuma, certo? Só que quando ele começa a apresentar o primeiro sinal clínico, ou seja, ele saiu do diagnóstico de doença e agora ele tem insuficiência cardíaca congestiva, certo? A partir desse momento, a gente vai ver que no Doberman, a expectativa de vida é ao redor de 4 meses. Ou seja, a gente está falando de uma doença muito agressiva, de algo muito importante para a raça e para vocês que são criadores da raça. Tá? E tem uma idade em que ela se apresenta com mais frequência? Sim. Normalmente, a partir dos 4, 5 anos de idade. Tá? Com 4, 5, 6 anos de idade é onde acontece a maior prevalência, que a gente vai citar aí nos próximos slides. Tá? E aí essa doença, Eduardo, ela é classificada por uma insuficiência sistólica que eu disse para vocês. Ou seja, o ventrículo, ele relaxa porque ele está completamente dilatado, cheio de volume, só que ele não consegue contrair. E aí se ele não consegue contrair, ele não consegue perfundir os órgãos e os tecidos. Então eu começo a ter sinais clínicos de intolerância ao exercício, eu começo a ter sinais clínicos de desmaio, emagrecimento. Por que que o cão emagrece? Porque o organismo ele é inteligente. Ele pensa, por que que eu vou perfundir a pele e o meu músculo se eu tenho que priorizar o cérebro, os rins, o intestino? Então o animal começa a perder massa magra porque chega pouco sangue. E o sangue leva o quê? Leva nutrientes, leva glicose, leva vitaminas, leva o açúcar, que é a glicose, né? Então ele vai levar oxigênio para as células. Então é por isso que o animal começa a ter um emagrecimento, tá? Progressivo. E aí a sístole e a diástole é exatamente isso que eu disse a vocês. Na diástole, do lado direito, é o quê? É o relaxamento. Eu tenho um comprometimento no relaxamento? Na cardiomiopatia dilatada, normalmente não.
O problema maior é na sístole, é a contração. E a sístole é a responsável por poder ejetar parte daquele volume que está dentro do ventrículo para a circulação. Se a gente está falando do ventrículo esquerdo, que está em vermelho, na cor vermelha, a gente está falando do corpo em geral. Se a gente fala da circulação pulmonar, em azul, que é o ventrículo direito, a gente fala circulação pulmonar, mandar sangue para os pulmões, tá bom? O sistema cardiovascular, pessoal, ele é um circuito fechado, tá? Então, o sangue, ele só segue em um sentido. Então, o sangue, ele sai do ventrículo esquerdo, vai para o corpo, chega no ventrículo direito e vai para os pulmões e depois vai para o lado esquerdo. É um ciclo, tá? Então, na cardiomiopatia dilatada, o que a gente vê é isso. E aí, quais são as alterações patológicas? Quais são as alterações que a gente identifica? Primeiro, as câmaras cardíacas dilatadas, tanto átrios quanto ventrículos, e um miocárdio, que é a parede, o músculo flácido, tá? E o septo interventricular, que divide os dois ventrículos e as paredes laterais com a espessura diminuída. Então, a gente vê aqui na imagem, no canto direito inferior, que a gente pode observar que nesse ventrículo da esquerda eu tenho um tamanho de câmara e parede com valor X. Na cardiomiopatia dilatada, que a gente tem essa hipertrofia que a gente fala excêntrica, a gente tem paredes mais finas e cavidade maior. Então, isso é uma característica da cardiomiopatia dilatada, tá? E aí, nas alterações que a gente vê no músculo, que eu mostrei lá no início da aula, no microscópio, a gente vai ter um estiramento das fibras miocárdicas, que são as células, e vai ter uma fibrose entre elas. Fibrose é o quê? É tecido que vai deixar duro, né? Ou seja, vai dificultar a contração e o próprio relaxamento também dessas fibras. E essa fibrose, pessoal, intersticial, é a responsável pela causa do aparecimento de arritmias cardíacas, tá? Por que que o animal começa a ter arritmia cardíaca do tipo ventricular na cardiomiopatia dilatada? Por conta da fibrose intersticial, tá? A gente vai ver uma disfunção sistólica grave, que é essa diminuição na contratilidade miocárdica. Então, se o ventrículo normal contrai assim, um com cardiomiopatia dilatada, vocês vão ver um pouco mais adiante, contrai assim. Certo? Baixo débito cardíaco. O que é débito cardíaco, pessoal? Entende-se de débito cardíaco como o desempenho exercido pelo coração. É como você comparar um desempenho de um Fusca e uma Ferrari. Então, o coração normal é uma Ferrari, na cardiomiopatia dilatada ele se torna um Fusca. Certo? Então, ele começa a diminuir o seu débito cardíaco, começa a diminuir o seu desempenho cardíaco. E normalmente vai ter frequências cardíacas muito aumentadas, que são as arritmias cardíacas, que vai piorar ainda mais o desempenho desse coração. Imagina um coração que não contrai bem e que fica contraindo de forma muito rápida. Aí que ele vai piorar mesmo o seu desempenho, tá? E a congestão venosa nada mais é do que o acúmulo de líquido no corpo, dentro da cavidade abdominal, entre os órgãos, e na cavidade torácica. Na cavidade abdominal, o que vocês vão perceber no animal? Um abdômen pendular, abaulado, grande, como se a cadela ou o cão tivesse gestante, certo? Você pode observar edema de membros, então vocês começam a observar que os membros, as patas, começam a ficar inchadas. E se o acúmulo de líquido é no tórax, ele vai ter uma respiração dificultosa, vai ter dificuldade para respirar. Paulo, como que é o diagnóstico? Eu quero saber como é que chega no diagnóstico de cardiomiopatia dilatada. Primeira coisa, o histórico do paciente. Eu tenho que saber se é uma raça que tem predisposição à doença. Eu não vou pensar em cardiomiopatia dilatada em um pincher, em um chihuahua, em um poodle. É praticamente impossível, tá? Eu vou pensar em outro tipo de doença cardíaca. Agora, se chega um Doberman para mim, com suspeita de problema cardíaco, a primeira doença que vem na minha cabeça é a cardiomiopatia dilatada, é o DCM, tá bom? Um bom exame clínico realizado pelo médico veterinário, e aí vem os exames complementares, radiografia de tórax, que é pouco preciso, muito pouco preciso, tá? Isso se utiliza muito nos Estados Unidos por consequência do exame ecocardiográfico ser um exame de alto custo nos Estados Unidos. Só para vocês terem ideia, pessoal,
Hoje, um exame ecocardiográfico aqui na VitaiCor, que é o serviço que eu tenho, a gente cobra do cliente, do tutor, R$250. Nos Estados Unidos, a gente está falando de um valor de $400, somente para um exame ecocardiográfico. Então, eles fazem muito pouco, tá bom? O Holter e o eletrocardiograma, né? E o próprio ecocardiograma, tá? Que é a ferramenta ímpar para o diagnóstico da doença que estamos conversando. Bom, aqui eu não tenho um Doberman, mas eu quero mostrar para vocês os principais achados clínicos. O médico veterinário, ao escutar o coração do animal, ele vai identificar um sopro, vai dizer para você, olha, o animal tem um sopro cardíaco. Então, se um Doberman tem um sopro no coração, quer dizer que ele tem alguma alteração estrutural ou funcional nesse coração. Então, a gente precisa investigar. Sinais clínicos. Tosse e dispneia, ou seja, dificuldade respiratória. Os cães de grande porte, eles não tossem tanto quanto os animais de pequeno porte, mas a tosse, ela pode estar presente. E a dificuldade respiratória também. O pulso femoral, lá na pata traseira, ele tem de estar hipocinético, quer dizer, fraco, ou ele nem consegue ser identificado, tá? Hipofonese cardíaca, pode ser que o veterinário, ao escutar o coração, diz, eu não estou escutando nada, o som está muito baixo, tá? É um outro indicativo. Efusões cavitárias, pleural, líquido livre dentro do tórax, que eu posso identificar num exame de raio-x, certo? Que isso vai causar o quê? Dificuldade para respirar. Efusão peritoneal, ou seja, líquido livre dentro do abdômen. A gente vai ver um abdômen abaulado. Olha esse cãozinho da imagem da esquerda por cima. Veja como a barriga dele, o abdômen está dilatado, certo? Aqui no vídeo a gente está drenando esse líquido sanguinolento, que é resultado da insuficiência cardíaca. Esse cão tinha cardiomiopatia dilatada. É um cão de médio porte, sem raça definida, tá bom, pessoal? E aí a gente pode ver também, olha o edema aqui de barbela, ou seja, nessa região do pescoço, congestão, assim como na pata também. Esse teste chama teste de Godet. A gente aperta ele, vai formar um fundo do seu dedo e ele demora a voltar. Por quê? Porque ele está edemaciado. Isso é congestão, pessoal. Isso é fruto da insuficiência cardíaca congestiva, certo? Cianose, ou seja, língua, mucosas do olho, do pênis, da vulva, que é a vagina, roxo, azulado. Isso está indicando que o animal está mal oxigenado, pessoal, tá bom? Síncopes, normalmente que acontece esses desmaios ou por arritmia cardíaca ou porque o coração não contrai praticamente nada. Então falta sangue no cérebro, pessoal. E aí o animal pode começar a desmaiar. Eu posso ver a jugular, que é uma veia. Veia não pulsa, gente. Então, o que pulsa são artérias. Então, eu posso identificar uma veia aqui saltando, pulsando como se fosse uma artéria. Ou ela muito dilatada, a ponto que eu passo o dedo e vejo ela, sinto ela dilatada. Isso é um outro indicativo. Caquexia, emagrecimento progressivo. O animal está se alimentando normal, não mudou nada na alimentação, mas ele está perdendo peso progressivo. Atente-se a isso, pessoal. É um indicativo. E o cansaço e a intolerância ao exercício, tá? Então, esses são os principais achados clínicos no DCM. E aí, o que eu explico para todos os tutores, como eu já discuti muito até com o próprio Luciano, é que eu não posso, como cardiologista, achar que o meu paciente tem cardiomiopatia dilatada. Eu preciso seguir uma ordem. Eu preciso ter critérios para o diagnóstico, certo? Eu não posso simplesmente fazer um eco, não fazer mais nada, ou fazer um exame mal feito e falar, seu animal tem cardiomiopatia dilatada. Eu tenho que seguir critérios, tá? E aí, o primeiro critério que nós seguimos, que foi a diretriz proposta pelo Dukes, né? Michele Borgarelli, que é um italiano, o Hengstrom, que é um sueco, o Dukes, que é americano, eles formularam a primeira diretriz. O que é uma diretriz? É um documento que rege os passo a passo, os critérios para o diagnóstico e para o tratamento da cardiomiopatia dilatada, idiopática. Só que aqui eles falam da cardiomiopatia dilatada idiopática em qualquer raça. É um trabalho um pouco antigo, de 2003, onde tivemos uma nova atualização, só que aí já foi publicado
pelo Colégio Europeu, né, de Cardiologia Veterinária, onde eles criaram um documento, ou seja, um guideline, uma diretriz, para o diagnóstico da cardiomiopatia dilatada idiopática no Doberman. Então, foi uma diretriz específica para a raça, porque eu posso ter alterações, pessoal, ecocardiográficas de diferentes raças. Eu posso ter um valor de referência para fração de ejeção para o Doberman e um outro valor de fração de ejeção diferente de normalidade para o Boxer. Então, esse estudo hoje, de 2017, é o que nós temos de mais atual para o diagnóstico da doença. Então, se me chega um Doberman, se eu faço um diagnóstico de uma cardiomiopatia dilatada, você pode pegar toda a minha avaliação, entregar para qualquer médico veterinário cardiologista, que ele vai interpretar aquele diagnóstico de acordo com a diretriz. Porque eu tenho que atender às exigências da diretriz para falar com o seu animal tem um diagnóstico de cardiomiopatia dilatada. E é isso que a gente vai discutir agora. Primeiro exame que a gente faz, pessoal, eu preciso saber se esse animal tem arritmia. Eu costumo dizer que o coração é como um carro. Eu tenho a parte elétrica do carro e tenho a parte mecânica do carro. Se a parte elétrica do carro falha, pessoal, você consegue ligar o carro? Não, a parte mecânica vai falhar, certo? Então, se eu tiver uma arritmia cardíaca, pode afetar o funcionamento mecânico do coração, de contração, de relaxamento, certo? E a gente sabe que na cardiomiopatia dilatada, há presença de arritmias ventriculares. E aí, essa diretriz fala que se eu fizer um Holter em um paciente da raça Doberman e ele tiver até 50 complexos ventriculares prematuros, isolados, que são os VPCs, isso quer dizer que ele tem um exame normal. Ele é limpo para cardiomiopatia dilatada. É basicamente aqui, ó. Nesse primeiro quadrante, eu tenho os batimentos normais, que está normal, normal. E esse maior aqui, diferente, é um batimento ventricular. Isso é um VPC, tá? Aqui eu tenho 2 pareados. Na taquicardia, eu tenho 3, com uma frequência cardíaca alta. Bigeminismo é quando eu tenho um normal e um VPC. Um normal e um VPC. E no trigeminismo é quando eu tenho 2 batimentos normais e um VPC. 2 normais e um VPC. Eu não vou desenvolver isso, porque é algo bem específico, mas eu quero dizer para vocês que somente o Holter, que é um exame de longa duração, 24 horas, que me permite estadiar esse paciente. O eletro dentro do consultório, ele é um exame pobre, ele serve para triar, mas ele não serve para dizer a forma quantificada. Então, se eu faço um Holter e esse animal tem até 50 VPC, ele é normal, ok? Então, é normal encontrar até 50 complexos ventriculares prematuros. Agora, se ele tem mais de 300 VPC, certo? Ou ele tem 2 exames Holter, com intervalo de 12 meses entre um exame e outro, e nesses 2 exames, Holter, ele teve entre 50 e 300 VPC, ele é considerado com cardiomiopatia dilatada oculta. Ou seja, ele não tem a doença propriamente dita, ele pode ter um ecocardiograma normal. Pessoal, isso aqui é muito importante, tá? É muito importante. Então, eu posso ter um cão com ecocardiograma normal, mas com o diagnóstico de cardiomiopatia dilatada oculta, porque ele tem esse critério no exame Holter, certo? E quando a gente vê outros trabalhos que fogem um pouco da diretriz, se eu tiver, alguns autores consideram que se eu tiver mais de 100 VPC em um único Holter, ele já é considerado com cardiomiopatia dilatada oculta, tá bom? Isso aqui tem que ficar muito bem elucidado para vocês. Bom, e aqui, pessoal, nessa primeira proposta de Dux e colaboradores de 2003, que é para os cães em gerais, né, que podem desenvolver a cardiomiopatia dilatada, quais são os critérios que ele fala? É um critério de pontuação. Então, ele criou uma tabela de scores em que eu dou um diagnóstico de cardiomiopatia dilatada, ou DCM, se o animal tiver 6 pontos ou mais. Ok? Então, vamos lá. Nas alterações aqui, eu vou dar 3 pontos. Quando o animal no ecocardiograma tiver uma dilatação do ventrículo esquerdo aumentado, ou seja, esse ventrículo esquerdo está aumentado dentro dos valores de referência para a raça,
um aumento da esfericidade, ou seja, quando esse índice está menor do que 1,65, ou quando a fração de encurtamento está abaixo de 25%. O que é fração de encurtamento, pessoal? É um índice ecocardiográfico de função sistólica. Então, a gente vê o encurtamento das fibras miocárdicas, do ventrículo, certo? Então, a gente mede a dilatação final e a contração final. E aí, a gente faz um cálculo matemático, que é o volume final, o diâmetro final, menos o diâmetro inicial, certo? Dividido pelo final e multiplicamos por 100. Isso é a fração de encurtamento. E a fração de ejeção, o que é a fração de ejeção? É a capacidade que esse ventrículo tem de bombear sangue para o corpo. Então vamos lá no ventrículo esquerdo. Se ele, no final do relaxamento, ele tem 100 ml de sangue e no final da contração ele sobrou só 40 ml de sangue, então ele não expulsou 60 ml, então a fração de ejeção dele é de 60%. Tá? Então a gente considera uma fração de ejeção em média para as raças, como no caso do Doberman, normal quando é acima de 40%. Então, se eu faço um exame ecocardiográfico, para cada achado desse, eu conto 3 pontos. Então, se ele tiver uma fração de ejeção menor que 40% e uma fração de encurtamento menor que 25%, eu já tenho 6 pontos. Ele já tem diagnóstico de cardiomiopatia dilatada. E os critérios para um ponto? Presença de arritmias ventriculares, fibrilação atrial, que é uma arritmia muito comum na raça, certo? Aumento do ponto de separação do ponto E, que é um achado ecocardiográfico. Aumento da relação do período de pré-ejeção e o tempo de ejeção, que é outro achado ecocardiográfico. Fração de encurtamento no limite, então essa fração de encurtamento aqui, tipo... 24, 26, 25, tá? E um aumento atrial esquerdo ou aumento dos dois átrios muito aumentados. Cada um desses somaria um ponto. Então, esse trabalho é um trabalho mais antigo, pessoal. Então, quando me chega um cão da raça Boxer, normalmente eu utilizo essa diretriz para poder dar o diagnóstico ou eu acabo extrapolando para a outra diretriz, que é o nosso foco aqui. Então, a gente vai falar, na verdade, agora da diretriz europeia. Então, o que a gente tem de evidência hoje para a raça Doberman é a diretriz europeia da cardiomiopatia dilatada para o Doberman, ok? Então, vamos lá. O grupo que estudou isso é um grupo europeu, tá, pessoal? E aí, eles falam da prevalência. A prevalência... Olha aí a pergunta, o Eduardo, que você me perguntou. A prevalência total... Da doença no Doberman, na Europa, é de 58%, nos Estados Unidos cai somente para 45%, pessoal. No Canadá, 63%. Então, assim, não está muito diferente, tá? Então, se eu tiver nos Estados Unidos 100 cães com diagnóstico de cardiomiopatia dilatada, espera-se que 45 seja Dobermans, tá? 45 cães da raça Dobermans. E o sexo, tem diferente, Paulo? Tem diferença. Os machos, eles tendem a ser mais acometidos do que as fêmeas. Então, praticamente 50% dos machos contra 33% das fêmeas, tá? Ah, já esse autor aqui, o Wes e colaboradores, que é o próprio autor também, um dos autores dessa diretriz, no trabalho dele de 2010, ele fala que tende a ter uma distribuição homogênea, normalmente 50%, 50%. Ao contrário do Ogred e o Horning, em 98, que fala que tem essa diferença, tá? Bom, e quais são as diferenças que a gente encontra nos machos e nas fêmeas? Os machos, pessoal, eles tendem a apresentar alterações estruturais mais precoces. Ele tende a desenvolver numa idade mais precoce do que a fêmea. A fêmea tende a demorar mais para poder começar a aparecer as primeiras alterações nos exames complementares, tá? Ele tende, o macho, a desenvolver insuficiência cardíaca muito mais rápido do que a fêmea, e a fêmea lenta progressão. Então, se eu tiver um diagnóstico agora de um macho e de uma fêmea, irmãos da mesma idade, os dois saem daqui com diagnóstico de cardiomiopatia dilatada, mas eles não têm insuficiência cardíaca, ou seja, não têm sinais clínicos. Espera-se que o macho vai ter sinais clínicos, vai começar a apresentar sinais clínicos primeiro do que a fêmea, tá bom? E eles morrem mais rápido por doença cardíaca do que as fêmeas, que tendem a morrer numa idade mais tardia quando comparado aos machos, tá bom?
Bom, então aqui eu não vou explanar muito a parte ecocardiográfica, mas é interessante vocês entenderem. É muito interessante vocês entenderem o que nós, cardiologistas, realizamos para chegar no diagnóstico. Então, a primeira coisa que a gente vê aí, no vídeo da esquerda, é um ventrículo esquerdo, pessoal. Então, a gente vê que o coração, imagina que essa lata é o coração, você olhando ele de frente. Esse corte aí, você está olhando um corte transversal, como se fosse assim. Imagina um mamão, você cortando um mamão ao meio. Então, eu pergunto a vocês, de forma subjetiva, vocês acham que esse ventrículo esquerdo aqui, essa bolotinha maior, está contraindo bem? Não está. E está dilatado, pessoal. As paredes estão finas, a câmara está aumentada comparado com o ventrículo direito que está aqui em cima. E aí, quando a gente olha dois importantes índices de função sistólica, a gente tem aqui a fração de encurtamento, que é essa medida aqui no final do relaxamento, e essa medida aqui no final da contração. A gente tem uma fração de encurtamento aqui reduzida, tá? Eu não coloquei o valor aqui, mas seria, posso calcular aqui, rapidamente para vocês, deixa eu só pegar uma calculadora, ver se eu encontro aqui, só um momento. Olha, eu vou pegar esse diâmetro máximo aí, ó, 4,65, vou subtrair pelo diâmetro menor, 3,94, e vou dividir pelo diâmetro maior, 4,65, e para transformar em percentual, vou multiplicar por 100. Deu 15,2%. E o mínimo aceitável seria o quê? 20 a 25. Então, está reduzido. E a fração de ejeção está aqui embaixo, ó, pessoal, FE, 32%, que deveria ser pelo menos 40%. Então, aqui, na verdade, eu já tenho 6 pontos, certo? 6 pontos. Isso no critério da cardiomiopatia dilatada geral, tá? Então, esse paciente aí, se é um boxer, eu já daria o diagnóstico para ele de cardiomiopatia dilatada, tá bom? Bom, pessoal, a fração de ejeção, que eu falei para vocês, que é a capacidade do ventrículo ejetar sangue para circulação, essa técnica que eu mostrei anterior, ela não é muito aceita pela diretriz europeia, porque realmente ela é um pouco falha. Então, a gente vai ver no próximo slide que a gente tem um método mais acurado. E, obrigatoriamente, o ecocardiografista que fizer o exame de um Doberman tem que executar essa técnica que eu vou falar no próximo slide. Essa aqui é o índice de esfericidade, pessoal. Então, a gente vê na imagem, aqui o ventrículo esquerdo, né? Aqui está a válvula mitral e aqui está o átrio esquerdo, ok? Então, a gente faz um cálculo em que, a partir desses diâmetros que eu calculo aqui, a gente faz um cálculo e tem que ser acima de 1,65. No caso aqui, a gente tem um valor de 1,15. Então, a gente já soma mais 3 pontos. Já a fração de ejeção pelo método de Simpson, pessoal, a diferença dos dois métodos é o seguinte, o da esquerda é a fração de ejeção pelo método de Thaecols, que eu expliquei para vocês que a gente pega a diferença dos diâmetros. Já na fração de Simpson, a gente já calcula um diâmetro volumétrico. A gente faz um desenho da borda endocárdica do coração, então eu vou voltar aqui no slide. Olha aqui, esse coração acabou de relaxar, pessoal. Observem aqui que eu consigo visualizar as bordas endocárdicas. Então, eu vou desenhar esse coração no final do relaxamento e aqui numa outra imagem no final da contração. E aí eu consigo estimar o volume desse ventrículo no final do relaxamento e o volume desse ventrículo no final da contração. E aí eu faço uma outra regra de 3 e vou calcular a fração de ejeção pelo Simpson. Então, veja, pessoal, que pelo método de Thaecols, ele estaria normal, esse animal, 32%. Mas pelo método de Simpson, estaria 25%. Então, estaria o quê? Reduzido. Mais reduzido ainda, né? O normal é acima de 40%, mas a fração de ejeção pelo método de Simpson é mais confiável, tá bom? E aí, mostrando para vocês, olhem a diferença, pessoal. Do lado esquerdo, normocinesia, eu tenho um coração que contrai normal. No do centro, eu tenho um coração que está contraindo rápido, seja porque o cachorro está muito excitado, seja porque ele está com alguma doença sistêmica, e do lado direito, no canto direito, eu tenho um cão com cardiomiopatia dilatada. Veja como esse coração não contrai, certo? Esse é o principal marcador ecocardiográfico na
cardiomiopatia dilatada. Aí, olhando o coração por um corte transversal, vejo do lado esquerdo um coração contraindo normal e vejo no final do lado direito um coração com cardiomiopatia dilatada. Veja como esse coração está pobre, como ele está dilatado o ventrículo, como ele contrai de forma ruim, tá? Isso são características ecocardiográficas da doença. Fibrilação atrial, pessoal. Fibrilação atrial é uma das principais arritmias quando o animal já tem insuficiência cardíaca, tá? Ela é caracterizada por ausência de atividade elétrica nos átrios, certo? Então, não tenho atividade elétrica nos átrios. Só aí eu perco 25% do desempenho cardíaco e é caracterizado por uma alta frequência cardíaca ventricular. Então, se a frequência cardíaca de um Doberman, o normal em casa, é de 100, 90, 110, ele começa a ter uma frequência de 230, 300 batimentos por minuto, e aí ele piora mais ainda o desempenho ventricular. Então, se eu diagnostico uma fibrilação atrial num Doberman, já vou pontuar também para a doença, tá? Aqui é um outro índice, que é a distância do ponto septal ao ponto E. Então, nesse corte transversal, a nível da válvula mitral, que vocês observam aqui abrindo e fechando, parecendo uma boca de peixe, é a válvula mitral, que separa o átrio esquerdo do ventrículo esquerdo. Então, eu vou passar aqui um cursor do modo M, e ele está me mostrando aqui a distância da abertura máxima dessa válvula até a parede septal. Se isso for maior que 0,77 centímetros, que aqui no caso foi 1,49, mais praticamente o dobro, quer dizer que está dilatado esse ventrículo. Então, aí a gente vai somar mais um ponto. O átrio esquerdo, pessoal, o átrio esquerdo, ele refere-se a uma causa de tosse. O animal vai ter tosse tipo, como se ele tivesse engasgado, certo? E aí, pessoal, a gente faz um cálculo, a medida desse átrio esquerdo, que é essa estrutura aqui, que parece uma baleia, comparado com essa raiz aórtica, que é esse símbolo aqui no centro, né? Essa estrutura aqui no centro da imagem. Esse átrio, ele não pode ser 1,5 vezes maior do que essa raiz aórtica. No caso aqui foi 2,22, quer dizer que o átrio esquerdo dele está bastante comprometido, está dilatado. Então eu conto mais um ponto para o diagnóstico da doença. Agora eu vou avaliar o período pré-ejetivo do ventrículo esquerdo e o tempo de ejeção. É um outro achado. Se esse período estiver aumentado, maior que 0,4, vou somar mais um ponto. Então vocês começam a observar, pessoal, que não é um diagnóstico fácil. Eu preciso ter vários critérios para chegar e falar para o cliente, para o tutor, que o animal dele tem uma cardiomiopatia dilatada. Então, a gente começa a observar que o fato de eu ver um coração dilatado não quer dizer que o animal tenha o diagnóstico de cardiomiopatia dilatada. Eu preciso de critérios. Aqui eu já falei com vocês que é o método de Simpson. É como se o ventrículo fosse vários discos. E aí o que a gente está fazendo é um desenho desse ventrículo para tentar simular uma área volumétrica desse ventrículo para calcular a fração de ejeção. O ponto septal E, que eu acabei de falar com vocês, tá? E aqui a gente tem um estudo Doppler colorido, tá? Então aqui a gente vê do lado esquerdo o coração, o ventrículo esquerdo contraindo muito mal, e o átrio esquerdo. Então quando eu coloco o Doppler, eu vejo esse mosaico de cores dentro do átrio. Isso é uma insuficiência, pessoal, na válvula mitral. Por que que acontece a insuficiência? O coração dilata tanto que a válvula, que tem que estar fechada no momento da contração do ventrículo, ela se separa. E aí fica tendo uma abertura e o sangue volta para o átrio. E aí eu consigo identificar uma insuficiência na válvula. Como que eu identifico isso no exame clínico? É o sopro. Então o veterinário ele vai dizer para você, ó, o seu cachorro tem um sopro, sua cadela tem um sopro. A gente precisa investigar. Sopro não é sinônimo de cardiomiopatia dilatada. Sopro não é sinônimo de doença cardíaca nenhuma. Tá? Ele é apenas um achado clínico que mostra para mim, como veterinário, que o animal tem alguma alteração estrutural ou funcional no coração. Aí, do mesmo jeito, a gente vê o Doppler, né? O coração de cabeça para baixo. E aí a gente vê que no interior do átrio esquerdo, esse mosaico em verde, que é o fluxo que está retornando.
E a partir disso, a gente consegue estimar a pressão arterial do animal e conseguimos estimar a variação de pressão em decorrer do tempo, que é um outro índice de função sistólica. É um outro índice que me fala sobre o desempenho de contratilidade do ventrículo, que chama gradiente de regurgitação mitral e mais DPDT. Se eles estiverem reduzidos, pessoal, igual aqui, ó, nesse cão com dilatada, está me falando que a pressão dele é de 66 milímetros de mercúrio e deveria ser pelo menos 100. Então, esse cachorro está recebendo pouco sangue no cérebro, pouco sangue nos órgãos, nos rins, no intestino, tá bom? Então, veja a quantidade de critérios que a gente tem que adotar e classificar para dizer que o paciente tem a doença. Então, a diretriz da cardiomiopatia dilatada no Doberman fala para mim o seguinte: eu vou calcular o volume final do relaxamento, se for maior que 95 ml por metro quadrado, isso está relacionado ao peso corpóreo daquele animal, tá bom? E o volume sistólico maior que 55, a gente já tem critérios para doença. Assim como o diâmetro, aquele diâmetro que eu calculei a fração de encurtamento. Os machos têm que estar maior que 4,8, fêmeas de qualquer peso maior que 4,6. E o diâmetro sistólico para qualquer sexo maior que 3,6, tá bom? E o diâmetro, quando eu indexo ele ao peso corpóreo, se ele tiver maior do que essa equação 0,1749 vezes o peso mais esse valor, somado esse valor de 4,03, se o diâmetro for maior, também é critério. Tanto o diâmetro diastólico quanto o diâmetro sistólico. E aí, pessoal, então até aqui o que eu queria falar para vocês, que eu já tenho de critério eletrocardiográfico, que é o Holter, e critérios do ecocardiograma. Então, se eu atendo um paciente, faço o Holter e faço o eco, e eu somo a pontuação e chego na pontuação em que a diretriz me diz que o animal tem a doença, eu vou dar o diagnóstico. Agora, se ele não atende todos os critérios para chegar na pontuação final, eu digo que o animal não tem a pontuação suficiente e ele acaba sendo apenas como suspeito. A gente tem que seguir com as avaliações semestrais ou anuais, depende da quantidade de pontos que ele teve na última avaliação. Então, aqui, pessoal, nessa tela, eu tenho dois animais, ambos da raça Doberman. Da esquerda, eu tenho uma fêmea de apenas 4 anos e da direita, eu tenho um macho de 9 anos. Alguém aqui arriscaria me falar quem aí tem a cardiomiopatia dilatada? Me fala aí, por favor, o Eduardo, se alguém está respondendo, se alguém poderia chutar aí e me dizer qual seria a suspeita, quem teria a doença? Um dos dois tem a doença. A dica é um dos dois. Então, eu vou deixar para o criador, porque o criador aí é um cara mais experiente, mais acostumado. Quem é normal e quem é doente? Não, eu não posso falar porque um dos cães é meu, né? Tá, o pessoal está participando ali, doutor Paulo e Eduardo. Lógico, que passou, a gente deixou o doutor Eduardo, doutor Paulo seguindo, né? E fizeram algumas perguntas. A Renata perguntou, doutor, em relação ao guideline ali, né? Qual que é a idade para começar a fazer as triagens, os exames, propriamente dito, né? A partir dos 4 anos. 4 anos. A partir dos 4 anos, começar a fazer os exames, né? E o Léo, o Leonardo, também perguntou, isso ficou ali para trás, eu vi e esqueci, foi uma falha minha aqui não perguntar. Ele pergunta se o tiroidismo pode causar a cardiomiopatia. Lógico, secundariamente falando, não na primária, que é o foco aqui da aula, né? Importantíssima essa pergunta, ô Luciano. Eu disse lá no início da aula que a gente tem cardiomiopatia dilatada secundária, ou seja, secundária é alguma coisa. E dentre eles, as doenças hormonais. Então, se eu tenho um Doberman e ele tem critérios de pontuação para cardiomiopatia dilatada, eu preciso excluir a presença do hipotiroidismo, certo? Então, eu preciso... E o hipotiroidismo, inclusive, é algo bem comum na raça, tá? Tem muito comum. Tem um estudo aí que saiu, acho que ano passado, no retrasado, acho que por isso que o Léo perguntou ali, relacionando e dizendo que pode ter algum componente autoimune relacionado ao DCM. Mas ainda assim, ok, doutor, eles falaram que vai ter que ser aprofundado, ou seja, é parte do quebra-cabeças disso tudo, né? Isso. Só deixa assim que vocês jogaram a pelota para mim, mas o problemático é o macho ali, né?
O macho, isso. Na verdade, o doente aí, pessoal, é o macho. Os dois cães são da raça Doberman, aqui em Goiânia. O da esquerda é a cadela do Luciano, que inclusive vai parir agora aproximadamente 12 cãezinhos. Eu já faço a avaliação da Zara, que é a cadela do Luciano, já tem um pouco mais de um ano. Acho que a gente tá na terceira avaliação, ou vai para a quarta. E, infelizmente, é triste dizer, mas ele recebeu um diagnóstico equivocado lá atrás por um colega cardiologista, em que não obteve imagens ecocardiográficas adequadas, bem feitas, bem definidas, e não se importou com os critérios do diagnóstico colocado pela diretriz europeia. Então, a Zara, por exemplo, ela está anos-luz, está longe de desenvolver a doença. Se ela vai desenvolver algum dia, a gente não sabe, mas ela não tem critério nenhum. Ela já está no segundo ou no terceiro Holter, o Holter 100% limpo, não tem um VPC sequer. Ela tem uma função sistólica, uma função diastólica completamente preservada. A única alteração que ela tem, que eu vou falar mais adiante, é que um dos biomarcadores dela é um pouco elevado, só que ela é uma cadela atleta, de alto desempenho miocárdico. Então, o biomarcador troponina, ela é um marcador de lesão e não de função. Então, se eu sou um atleta de alto desempenho, eu estou exigindo muito do meu músculo cardíaco. Como consequência, eu estou causando lesão. Se eu vou para a academia, pessoal, e quero ter hipertrofia, o que eu tenho que causar no meu músculo? Lesão. Se eu causo lesão, eu vou ter enzimas marcadoras de lesão de músculo que vai aumentar. Então, a gente sabe que o biomarcador, ele não pode falar que o animal tem a doença. Ele ajuda a gente a acompanhar o paciente. Mas isso eu vou discutir mais adiante, tá? Ele é acessório, né, doutor? Isso, ele é acessório. Doutor, essa situação que o doutor comentou, Eduardo, é importantíssimo, é por isso tudo aqui essa apresentação. Veja, essa quantia de medições, medidas que é feito aqui, né, para chegar no diagnóstico. Então, o que aconteceu? A minha cadela, ela é titulada em trabalho. Então, é uma cadela atleta, que dá alto rendimento, quando o doutor fala, que é treina para trabalho, né? Ela é IGP-3, inclusive. Então, dentro do protocolo, eu solicitei ao treinador, o Leandro, o grande amigo Leandro, de Goiânia, para fazer o exame, e não levei em consideração em escolher a pessoa certa para fazer o exame, pedi para fazer com o cardiologista. Ele foi num sábado lá para fazer o exame, e fez o exame em 15 minutos, e daqui a pouco ele me liga na hora do almoço. Luciano, eu estou aqui saindo da clínica, e a doutora falou que a Zara tá morrendo, tá com um problema sério cardíaco. Eu almoçando, falei, como assim, cara? Eu, tá, Leandro, mas e aí, como é que ela tá? E ela, como é que ela tá? Ela tá aqui me olhando, esperando para ir treinar. Tá 100%. Eu falei, não pode ser. Entra lá, eu quero falar com a doutora. Para resumir a história, a mulher fez o exame, não deu laudo, foi embora. Falei com a dona da clínica. Fiquei até segunda-feira numa agonia, numa angústia, né? Porque, pô, fala um negócio, não dá o laudo, você vai mandar na segunda-feira, pô. Aí me mandaram o laudo na segunda-feira. Nesse meio tempo, conversei com o Sandro, grande amigo de Goiânia, criador. Pedi referências com o sobrinho dele, que é veterinário em Goiânia, Ricardo Pali, cardio, né, veterinário, e cheguei no Dr. Paulo, graças a Deus. Agendamos aí a consulta, remarcamos para o sábado seguinte, né, e fui fazer a consulta. O exame que eu gastei R$300, joguei fora lá no primeiro, durou 15 minutos. Com o Dr. Paulo, ele fez exatamente isso aqui que está mostrando para todos, junto comigo, me ensinando, foi mais de uma hora. Então já começou por aí, fez em 15 minutos o outro, e aqui mais de uma hora. E explicando, e no final, olha, a tua cadela não tem isso que vocês estão falando. Você está entendendo? Então, a importância de um diagnóstico correto, nossa, não tem palavras para nós, criadores, é importantíssimo, porque imagina eu tirar uma cadela do plantel, uma cadela que é titular e GP3, eu vou tirar aqui no meu plantel de reprodução por um diagnóstico equivocado. É muito sério. Exatamente. Isso. Então, é importante procurar profissionais que sabem, que conheçam essa diretriz, que sabem fazer essa pontuação para dar um diagnóstico correto. Ainda mais uma alta em prevalência, assim, né? Então, quer dizer, você encontrar os animais que são saudáveis se torna muito mais importante do que isso. Então, porque aí a gente começa a ter outros problemas. Se você começa a reduzir o plantel desse tamanho... O pool genético já é pequeno da raça. Eu tô dizendo já é pequeno. Mais que saudáveis, né? E se ainda capar 50% fora, assim... Tá bom, resolvo um problema e crio quantos novos, né? Exato.
É basicamente isso mesmo que o Luciano falou. Então, assim, pessoal, o diagnóstico, ele tem que ser muito preciso. Eu só, no caso da Zara, por exemplo, com qualquer outro cão, são animais de difícil, esses cães de tórax profundo, são de difícil aquisição de boas imagens. Então, veja, por exemplo, na imagem do ventrículo esquerdo da Zara, que é da esquerda, e do direito, eu vejo completamente bem definidos os bordos endocárdicos, que é a estrutura interna do ventrículo. Observe, por exemplo, na Zara, do lado esquerdo, vocês não precisam ser cardiologista, mas nos dois vídeos da Zara, que é o animal da esquerda, e o animal da direita, vocês conseguem observar de forma subjetiva, sem quantificar, que o ventrículo da direita não contrai nada, e o da esquerda está contraindo bem. Vocês conseguem observar, por exemplo, que esse ventrículo esquerdo, vocês conseguem ver o ponteiro do mouse? Sim, conseguimos. Né? Então veja, aqui em cima, onde está o ponteiro do mouse, é o ventrículo direito. Veja que na Zara a gente nem vê. Olha aqui nesse animal aqui o ventrículo direito completamente dilatado. Na cardiomiopatia dilatada, a gente tem as quatro câmaras dilatadas, os dois ventrículos e aqui os dois átrios. Veja que na Zara a gente vê um ventrículo direito pequeno, que ele é bem menor do que o ventrículo esquerdo aqui. Observe que eu vejo toda a definição interna desse ventrículo. Então, se eu não conseguir fazer aquisição de imagens perfeitas, eu não consigo dar um diagnóstico preciso, entendeu? E eu tenho que obter vários índices. É um exame, pessoal, que eu quero dizer para vocês, que é 100% operador dependente. O resultado, ele depende completamente de quem vai fazer o exame. A máquina, por si só, não faz nada, tá? Então, é muito importante vocês procurarem um colega da confiança de vocês para fazer os exames cardiológicos nos seus animais, tá bom? Bom, então a Zara, ela tem já dois exames que a gente... A terceira avaliação, com o Holter 100% limpo. E aqui, o animal doente, a gente tem uma fibrilação atrial, tá, pessoal? E aqui em vermelho são os complexos ventriculares prematuros, VPCs. Mas essa arritmia aqui, a fibrilação atrial, ela é muito severa. Esse animal aqui, o diagnóstico dele, se eu não estou equivocado, tem mais ou menos um mês. Tá? Que esteve aqui no consultório. Um Doberman também, tá bom? A gente tá falando da mesma raça, mas é um macho. Bom, mas então é um animal que vai durar um pouco mais de tempo também, né? Eu vou falar agorinha a expectativa, mas assim, a expectativa de vida no Doberman, mais ou menos 4 meses, viu, Eduardo? 4 meses de expectativa. Se mas Deus é um animal de 9 anos... Se Deus colocar a mão, chega um ano. Se Deus colocar a mão... Mas aí deixa eu trazer uma outra questão da expectativa de vida. Ô Luciano, na média, assim, é porque na média, com uma raça que está com 50% ali de coisa, complica, né? Mas num animal que sabidamente não tem, que não evoluiu esse tipo de problema, o Doberman chega mais ou menos até que idade? 11, 12? Chega até lá? Não. 12, 14 anos. Eu tenho aqui um pet que não faz parte do meu plantel de criação. Mas tem 12 anos, vai fazer 12 anos agora. Como as outras, né? Deveria se chegar a 12, 14. Infelizmente, os cães estão morrendo muito mais cedo. E a gente não consegue afirmar, não, está morrendo porque é em virtude de DCM, porque ninguém faz a necrópsia, né? E o que é mais importante, eu lembrei de perguntar para o doutor: não basta fazer a necrópsia para saber a causa morte, tem que fazer a investigação no músculo cardíaco, é isso, doutor? Para ter certeza. Exatamente. Que é DCM, né? Isso é importante também. Exato. A necrópsia, o que é a necrópsia? A necrópsia é o ato da gente dissecar o animal e olhar de forma macroscópica, ou seja, eu estou olhando com o meu olho nu o que aconteceu. Mas o diagnóstico da cardiomiopatia dilatada definitiva, a idiopática, é a biópsia do músculo do coração, do músculo cardíaco. É a biópsia que vai me falar se o animal tinha cardiomiopatia dilatada ou não. Agora, o porquê ele morreu, Luciano, é a necrópsia. Então, por exemplo, vamos supor que o cão morreu por líquido no pulmão. Aí eu vou e faço a biópsia do músculo cardíaco. Tinha DCM? Então, possivelmente morreu por insuficiência cardíaca. Agora, o animal pode morrer, por exemplo, de uma infecção qualquer, e ele ter DCM. Só que aí eu falo, ó, ele tinha DCM, mas pela necrópsia ele não morreu do DCM, ele morreu por uma infecção intestinal, entendeu? Tem que saber separar isso aí. Certo? Perfeito.
Então vamos lá agora, pessoal, a gente falou do Holter, a importância do Holter para monitorar a atividade elétrica do coração, uma vez que o DCM vai apresentar arritmias cardíacas. A gente falou dos critérios ecocardiográficos para o diagnóstico do DCM e agora a gente vai falar dos biomarcadores. Qual que é a jogada aqui do biomarcador? É tentar buscar algo mais precoce antes de ter alteração no Holter. Antes de ter alteração no eco, eu saber se eu consigo identificar alguma coisa que pode me sugerir que esse animal tenha doença na fase oculta. O que é a fase oculta, pessoal? Holter e eco normal, mas com algumas alterações também de pontuação que eu digo que ele tem a fase oculta, como, por exemplo, a alteração que pode ter no Holter. Então, vou dar um exemplo da Zara. A Zara, ela tem uma troponina aí um pouco elevada, mas ela é uma cadela atleta, então eu tenho que separar isso. Só que ela tem 2 ou 3 Holter limpo. Então, eu não posso dar diagnóstico para a Zara nem de cardiomiopatia dilatada oculta. Mas o fato dela ter um biomarcador um pouco aumentado, por mais que ela é atleta, eu tenho que falar, Luciano, a gente tem que ficar de olho nela. A cada 6 meses, ou a cada 8, 10 meses, a gente tem que fazer avaliações da Zara. Tá? Então, assim, eu admiro até o Luciano e parabenizo ele aqui, a preocupação dele com a Zara. Ele, antes de colocar a Zara para cruzar, agora ele falou, não, Paulo, a gente vai até adiantar a avaliação da Zara. Então, ele veio até antes do tempo que eu tinha determinado para ele, por preocupação até excessiva da Zara procriar, né, e, né, passar o gene da doença para suas proles. Então, pessoal, nós temos 2 biomarcadores hoje. Nós temos a troponina I, que é um marcador de lesão miocárdica. E nós temos o NT-proBNP, que é um marcador de função miocárdica. Então, o que que acontece? A troponina, se ela tiver maior que 0,22, quer dizer que esse coração tem uma lesão miocárdica, tem uma inflamação. Mas essa inflamação crônica pode ser em decorrência do estresse miocárdico, ou seja, de atividade física. Pode ser em decorrência, às vezes, se o animal teve uma infecção, uma pneumonia, por exemplo, há 1 mês atrás, há 2 meses atrás, mesmo que não tenha nada no coração, ele pode ter uma troponina aí aumentada, tá bom? Então, não existe um biomarcador perfeito que eu dose ele e ele fala, tem? Não, não tem dilatada. Não existe isso. Isso aqui serve para agregar ao diagnóstico. Da mesma forma, o NT-proBNP. Para que eu uso o NT-proBNP? Chegou um Doberman aqui com dificuldade respiratória, com líquido livre no abdômen. Eu não posso fazer um eco naquele momento, por conta da dificuldade respiratória. Não posso colocar o cão, a cadela, deitado de lado, porque ela vai ter uma parada respiratória. Então, eu doso o NT-proBNP. Se esse NT-proBNP estiver acima de 500... quer dizer que aquela dificuldade respiratória é proveniente de um problema no coração. É DCM? Não sei. Eu vou ver depois no ecocardiograma, tá bom? Então, se eu tenho biomarcadores elevados e eu tenho outras alterações, como no Holter, no eco, me ajuda no diagnóstico. Mas se eu tenho só biomarcadores alterados, eu não posso dizer que o meu paciente tem dilatada. Ou mesmo somente dilatada oculta, tá? Testes genéticos, DCM1, DCM2, da PDK4. Pessoal, isso aqui é importante demais. O Luciano já fez a introdução lá e ficou excelente o que ele falou. A primeira coisa é que os americanos, eles reportaram a associação desses marcadores genéticos no Doberman, em 132 Dobermans, e associou isso à doença. Então, a presença desses marcadores genéticos, DCM1, DCM2, os americanos disseram que tem total correlação com a doença. Quer dizer que o cão vai desenvolver ela? Não necessariamente. Eu posso ter, inclusive, um cão que não tem, não é positivo, certo? Que ele é limpo, ele é clear, e ele pode desenvolver a doença. Agora, os europeus chegaram e falaram, ó, americano, vocês estão errados. Nós fizemos outros estudos aqui e falou que o PDK4, que é o DCM1, DCM2, não tem relação nenhuma com a cardiomiopatia dilatada.
Então, a gente coloca em xeque aí os biomarcadores genéticos, tá? Então, o fato do seu cão ser positivo ou ser clear não diz nada. Agora, ele tem alteração no biomarcador. Por exemplo, azar é limpa, ela é clear. Mas ela, se ela fosse positiva e troponina aumentada, eu falar, Luciano, não tem diagnóstico, mas vamos abrir um olho maior com a Zara aí. Só que a Zara tem DCM1 e DCM2 clear, tá? E quer dizer que ela não vai ter a cardiomiopatia dilatada? Nós não sabemos, tá? Então é muito importante vocês entenderem esse contexto. E, doutor, em relação ainda ao PDK4, a esse estudo, se não me engano, acho que é o doutor Wes, lá de Munique, que fizeram esse estudo com os europeus, eles afirmaram que no tipo europeu o PDK4 não tem relação ali com o DCM. Conversando com os geneticistas lá no projeto, do Doberman Diverse Project, sobre isso especificamente, logo que saiu esse estudo, o que o pessoal comentou é o seguinte: se você olhar a conclusão desse trabalho europeu, eles falam. Eles não são claros, eles não são diretos em falar assim, não tem relação. Eles falam que não encontraram uma relação. Exato. Não quer dizer que não tem. Eles não encontraram. Porque eles têm que considerar uma série de outras questões. Por exemplo, tamanho da amostra. Sabe? Tem uma série de questões. Então, eles falam assim, bom, beleza. Eles falaram que não encontraram. Não quer dizer que não tem relação. Então, você simplesmente descartar o estudo americano também não dá, né? Não dá, exatamente. Mas só que não tem relação no estudo deles, né? É basicamente isso, a interpretação mais seria falar, assim, para eles não se comprometerem tanto, eles falam, olha, no nosso estudo aqui não teve relação nenhuma. Então, mas o padrão, né, o doutor Paulo, assim, em termos de ciência, é raríssimo tu chegar na conclusão de um artigo e o cara dizer assim, cara, isso é isso. Ele vai dizer, olha, tudo aponta para os dados que nós apontamos que isso é isso. Mas pode ser que, eventualmente, tenha que fazer algum estudo diferente. Cara, eu acho que 99% dos estudos que eu li acaba com algo nessa linha, assim, né? Então, você tem que ler todo o conteúdo do artigo, da pesquisa, e para você chegar na sua conclusão. Não, pô, tá tudo apontando para que... Que era a história aí que a gente viveu aí ao longo do ano, né, do tal dos medicamentos e tal, é que o cientista ele não bate martelo categoricamente para quase nada, né? Então, eu sempre deixo aquela margenzinha ali para continuar pesquisando, pessoal, que pode ser que isso aqui vai acontecer, né? Eu não li esse estudo, mas é padrão da ciência fazer isso. Né? Sim, exatamente. Na verdade, assim, os estudos estão aí para serem contestados. O que hoje é ciência, amanhã pode não ser ciência mais, né? Então, eu posso ter esse trabalho hoje como uma verdade científica, mas daqui tantos anos a gente vai entender que aquilo não é verdade, né? Então, assim, cabe mais estudos ainda. O que a gente tem que entender mais falando dos testes genéticos é que isso não é definitivo para dizer que o paciente tem ou não tem a doença. Então, se ele tem a doença, ele me favorece ainda uma maior possibilidade, se ele tem um marcador positivo, me diz que ele tem uma maior probabilidade de desenvolver a doença que aquele que é clear. Né? Então, o mais importante vocês entenderem aqui dessa lógica é isso. Apesar desse trabalho europeu aí falar exatamente, olha lá, que eles falam aqui, ó, que é uma variante não específica. Tá? Ele está falando aqui, ó, não específica. Mas o que ele quer dizer... No estudo dele, foi igual o Luciano falou, porque eles também não podem chegar e se comprometer com outro estudo que tem dos americanos. Mas no grupo deles lá, de estudo, eles não encontraram, né? Não teve relação nenhuma no estudo deles. Já os americanos disseram que tem relação. Mas o que a gente tem que entender, pessoal, o DCM1, DCM2, são apenas um marcador de tantos outros que a gente pode ter que a gente não sabe ainda que exista. É por isso que ele pode desenvolver a doença. São genes ainda não mapeados, é isso? O Leonardo Gregor escreveu ali, ó, comentou, se VDK4 não tiver relação com cardiomiopatia, o estudo do DNA para DCM fica sem sentido. Não é isso que nós estamos falando. É que existem outros genes que ainda não estão mapeados. Lógico que tem importância. O que o Dr. Paulo trouxe aqui é que um estudo europeu diz que não encontrou relação. Só que nós temos um outro estudo americano dizendo que tem relação. Então, são estudos. Exato. Eu não posso simplesmente jogar no lixo.
os exames genéticos têm sua importância sim. O que a gente não pode se basear é única e exclusivamente nos exames genéticos para em termos de criação. Hoje, o padrão ouro é ecocardiograma, Holter e biomarcadores. Exato. É uma doença ainda multifatorial, então não tem ainda a bala de prata, né? Quer dizer, olha ali, beleza. Né? Então assim, não... Mas assim, o legal, o que é interessante que a gente tem que comemorar é que há estudos e o pessoal está correndo atrás, né? Que há pouco tempo atrás não tinha isso. Então é uma ferramenta que está chegando e daqui, de repente, a 10 anos... A gente vai olhar para essa live e diz, meu, ele estava apanhando lá, mas hoje a gente tem a solução, mas eles estão no caminho. Isso é importante, Eduardo, isso é importantíssimo, o Eduardo, pelo seguinte, cara. O Doberman Diverse Project tem mais de 3 mil Dobermans testados, tá? Então o pessoal está avançando, são universidades lá associadas à Embark, um dos principais laboratórios, super conceituado nos Estados Unidos. Então o pessoal olha esse problema no Doberman, na genômica comparativa com o ser humano, porque nós temos o problema do DCM no ser humano. Então a ciência vai começar a dar mais atenção, mais estudos vão vir em cima disso, da raça Doberman, e trazer isso na genômica comparativa para o ser humano, que é um problema sério para nós também. Exato. Bom, então, dando continuidade aí, agora a gente já sabe, né, como chegar ao diagnóstico da doença e o tratamento, Paulo. O tratamento, pessoal, como eu disse a vocês, na cardiomiopatia dilatada no ser humano, o tratamento definitivo é o transplante cardíaco, certo? E nos cães a gente não tem, né, essa possibilidade. Então, acaba que o tratamento ele é medicamentoso. Então, a gente tem vários estudos que estão aí na vanguarda, que geram pesquisa, que geram estudos aí duplo cego, randomizado, com controle placebo, multicêntrico, que tende a buscar o maior número de evidência científica possível. Então, antigamente, na minha época, quando eu comecei na cardiologia, há 8 anos atrás, o que a gente mais utilizava no tratamento eram os inibidores da ECA. Enalapril, benazepril, captopril, ramipril, a família pril. E hoje a gente sabe que não é uma boa opção os inibidores da ECA, mas eles podem sim fazer parte do tratamento. Hoje, a medicação que está na vanguarda do tratamento é o pimobendan, que a gente mostrou por evidência científica através do estudo PROTECT, que avaliou a melhora clínica e a melhora nos exames ecocardiográficos nos pacientes com cardiomiopatia dilatada, né, DCM, utilizando o pimobendan, que aqui nós temos sem conflito nenhum de interesse, o vetmedim. E aí, pessoal, se um cão de vocês tem cardiomiopatia dilatada, preparem o bolso, porque essa medicação é muito cara. Se você tem um cão aí de 35, 40 quilos, a gente está falando de você gastar somente com essa medicação ao redor de R$ 1.500 a R$ 2.000 mensais, tá? Só com essa medicação. Se você utilizar manipulado, aí já é outra coisa, mas a eficácia não chega nem perto, tá? Não estou fazendo propaganda, mas já ditando aí para vocês. Então, o pimobendan, ele é um fármaco inotrópico positivo. O que é isso? Ele aumenta a força de contração do músculo cardíaco. Se eu tenho deficiência de contração, o pimobendan vai lá na célula do miocárdio, que ainda está viva, que ainda está funcional, e começa a forçar ela a trabalhar para esse músculo contrair melhor, tá? A espironolactona é uma medicação que a gente utiliza para inibir a ação de um hormônio que faz o coração dilatar, que faz o coração aumentar de tamanho. A furosemida, quando o paciente já tem insuficiência cardíaca, quando ele acumula líquido, quando ele tem líquido no pulmão, líquido nas cavidades, é o diurético, vai fazer ele aumentar a produção de urina com o intuito de reduzir esse volume circulante. Sildenafil, pessoal, sildenafil aí é o Viagra, né? Por que a gente pode utilizar sildenafil no tratamento da cardiomiopatia dilatada? Quando o paciente desenvolve hipertensão arterial pulmonar como consequência do DCM, a pressão no pulmão eleva, e aí o animal pode começar a ter desmaios, síncopes. Se tiver arritmia, seja fibrilação atrial ou arritmias ventriculares, como é o caso da taquicardia ventricular, a gente vai utilizar antiarrítmicos, digoxina, diltiazem, amiodarona, depende da arritmia. E se esse paciente tem uma deficiência de aminoácidos, taurina
ou L-carnitina devemos suplementar. Hoje, normalmente, se você fornece uma ração super premium, uma ração de boa qualidade, já tem quantidades suficientes de taurina e L-carnitina. Algumas pessoas acham que suplementar vai melhorar no tratamento da doença. Não, se você já está alimentando ele com uma ração de boa qualidade, não há necessidade de suplementar. Isso aí não existe, tá, pessoal? Mas se a alimentação dele é deficiente, porque você não consegue administrar uma ração de boa qualidade, aí vocês podem comprar esses suplementos vitamínicos, minerais, à parte e suplementar o animal, tá bom? Bom, então só para mostrar para vocês, o vídeo da esquerda a gente tem um paciente com cardiomiopatia dilatada, com fibrilação atrial. Veja que esse coração, além de contrair mal, veja que ele está arrítmico. Veja que ele contrai e depois ele faz um, como se fosse um tremor. Então, após o tratamento do controle da frequência cardíaca, veja, ainda com dilatada, e observe que o vídeo da direita e a frequência cardíaca no eletro de baixo reduziu. Então, é isso que a gente faz no tratamento. Ou seja, melhorar o desempenho desse coração diante da doença. O medicamento, pessoal, não está tratando a doença. Ele está tratando a consequência da doença, que é a síndrome. Que síndrome que eu estou falando? A insuficiência cardíaca congestiva. Tá bom? Prognóstico. O que que se entende por prognóstico? Prognóstico é o que se espera. Você chega aqui no consultório, fala que o seu animal tem cardiomiopatia dilatada. E aí, doutor? Qual que é a expectativa? É o prognóstico. Então, pessoal, a maioria dos cães de todas as raças de grande porte que desenvolve a cardiomiopatia dilatada, a expectativa de vida é de 6 meses a 1 ano, mas a média é de 6 meses. Sendo que o Doberman, que é a raça que nós estamos discutindo, tem uma média bem precoce, de 3 a 4 meses. Se Deus colocar a mão e vocês estiverem com um bom cardiologista veterinário, vocês conseguirem administrar as medicações de forma correta, administrar medicações que são de alto custo, que um veterinário cardiologista vai prescrever, a gente pode conseguir chegar aí até 1 ano de idade. 1 ano após o primeiro diagnóstico, né? Bom, 10 a 15% dos Dobermans morrem até 1 ano antes, desde o diagnóstico. Então, quer dizer que a expectativa de vida, pessoal, ela pode se dar de 10 a 15% no primeiro ano, mas desde o diagnóstico, porque eu posso ter um diagnóstico mais precoce, certo? Então, naquele diagnóstico mais precoce, em que o animal não tem insuficiência cardíaca, ele pode viver mais. Só que à medida que ele já tem insuficiência cardíaca, a expectativa de vida é mais curta. Então, o que eu quero dizer para você é que eu posso ter um cão com dilatada, mas sem insuficiência cardíaca, e eu posso ter um cão com dilatada e insuficiência cardíaca. Se ele já tem insuficiência cardíaca, ele vai viver menos, porque ele já está sintomático. Agora, se ele não tem ainda sintomas, eu consigo, às vezes, retardar o aparecimento desses sintomas, ou seja, a instalação da insuficiência cardíaca por meio da terapia medicamentosa, tá bom? Bom, pessoal, é isso que eu tinha para conversar com vocês, né? Eu deixo aí os meus meios de contato, o Instagram pessoal, o Instagram do meu serviço, meu e-mail, tá? E agora eu abro aí o espaço, se ainda a gente tiver tempo, para perguntas, ô Eduardo. Então, beleza, se quiser já descompartilhar a tela aí, deixa eu trazer as marquinhas para cá e tal, temos alguns comentários, o pessoal já fez alguns comentários também, a gente já leu, também já respondesse já bastante, mas a gente faz as perguntas aqui de novo. Deixa eu trazer algumas coisas aqui, a Luna falou, esta live está sendo uma das melhores, bem interessante. Os labradores retrievers sofrem dessa doença. Sofrem também. Labrador, Golden. Aí aqui eu acho que teve uma... acho que aqui algum amigo do... Augusto. Não sei da onde, né, mas Bolívia, em... Santa Cruz de la Sierra. Qual a idade para né, acho que a gente já falou a respeito disso, da ativação para verificar o DCM no Doberman, maiores de 40 quilos machos. Acho que não faz diferença, ou faz, doutor? Não.
Assim, a média normalmente recomenda a partir dos 4 ou 5 anos de idade, as primeiras avaliações. Tá? Não, Se ele perfeito. é positivo, pessoal, aí que entra um parênteses. Aí que entra a importância dos marcadores genéticos. Se eu tenho um paciente que ele é positivo para DCM1, DCM2, ele tem que ser avaliado mais de forma mais precoce, talvez com 3 anos de idade. Entendeu? Agora, se ele é limpo no marcador genético, às vezes eu posso esperar até 6 anos de idade. Se ele é assintomático, não tem sintoma nenhum, eu posso esperar 6 anos de idade tranquilamente e começar a fazer as avaliações periódicas. Agora, lá no primeiro ano de idade, ele já é positivo para o DCM1 e DCM2, eu vou começar com 3, 4 anos de idade. Tá? Mas aí, doutor, é interessante no caso dos criadores, né, do ponto de vista dos criadores, que tem cães aí no plantel de acasalamento, com 4 anos começar, porque senão, de repente, uma cadela vai acasalar até 6 anos, no máximo. Vai começar a fazer exames com 6 e vai ver que ela está doente. Por mais que... Exatamente. Aquilo que a gente falou ali, né? Os exames genéticos têm a sua importância, ok. Mas eu posso... Existem situações de cães com clear para DCM1, DCM2, PDK4 e TTN que morrem de DCM. Então, como criadores, na minha opinião, minha opinião, tem que ser com 4 anos, tem que começar a fazer esses exames. Porque senão eu posso ter o exame clear e eu só vou fazer lá com 6 anos, começar a fazer na cadela, não, ela DCM. E Já tem aí? desse. E quantos acasalamentos já passou para frente isso? Da mesma forma, não tem sentido começar a fazer exame com 2 anos. É uma coisa fazer em criança, exame cardiológico. Tem É isso também. verdade. Compartilho da mesma opinião. E a importância da exigência do cão, por exemplo, beleza, com 2 anos não, mas eu adquiri um cachorro de um criador. O cara não fez. Vale a pena dar uma conscientizada no cara lá Com para fazer, certeza. qual é que é a recepção disso aí na tua visão aí, Luciano? Ou é complicado? Você diz do criador? É. Bom, eu agradeço. Se eu tenho um cão da minha criação que está com alguém que eu não tenho mais contato e o filhote, né, e morreu de DCM, se ele me avisar, eu vou dar graças a Não, eu Deus, não digo o vou atrás contrário. Você comprou de um criador. dele. Não tem DCM. O cara tá vendo a live hoje. Sim. Sim. Entendeu? Putz, será que dá para pedir pro criador, dá para mandar live pro criador para dizer, ó, cara, que tal fazer aí? Ah, mas era a última acasalamento da cadela mesmo, eu não vou mais É, acasalar. assim, eu entendi. Nós, como criadores, quando a gente vai adquirir um cão, importar um cão, eu costumo olhar se o cão tem teste, se tem ecocardiograma ou não. O grande problema, o grande drama é o seguinte: é você ter essa confiança, essa relação de confiança para a pessoa não mentir. Porque em base de dados no exterior, tem várias, as pessoas põem a informação que quiser lá dentro. Então pode mentir, e acontece muito. O cara mente. Não, o cão aqui fez o ecocardiograma e o Holter no passado. Ah, não, então me manda. Ah, não sei o quê, desconversa. Isso é normal. É complicado, é uma relação de confiança, infelizmente. Beleza, aqui ó, aqui vai me puxar o Belmispadoramen, É o Belmiro. né? Então, É o Belmiro, Belmiro. adorando essa aula. Tem um Doberman de 8 anos, muito saudável. Abraço, Luciano, sou amigo da Cris, Jennifer, Ataíde, pessoal da Velha Guarda. Vou contactar Vitecor. Parabéns a todos. Legal, obrigado. Aí a Renata está falando até porque se ele tiver outra enfermidade crônica pode dar falso positivo. Acho que ela fez comentário quando. Era quando dos biomarcadores. Estava É, os falando biomarcadores. isso, dos dois lá, protonina e outro lá. Aqui o Leonardo tá falando, não ficou claro a relação do tiroidismo com a cardiomiopatia dilatada. Poderiam comentar um pouquinho mais sobre isso? Comento. O hipotiroidismo, pessoal, o que é? É uma baixa função das glândulas tireoides. O que acontece é que o coração, o músculo cardíaco, ele tem receptores para os hormônios que são produzidos por esta glândula, pela tireoide, tá? Que no caso são hormônios que vão chegar no coração e vão desenvolver algumas atividades. Quando o animal tem hipotireoidismo diagnosticado, ele tem uma hipocontratilidade do músculo cardíaco. Então esse coração começa a falhar na sua contratilidade por ausência da tiroxina, que é o hormônio produzido pela tireoide.
Então, se eu tenho um animal com diagnóstico de cardiomiopatia dilatada, que tem os critérios, para eu dizer que é dilatada idiopática, ou seja, sem causa, eu tenho que excluir as causas secundárias, como o hipotireoidismo, porque, por exemplo, se a Zara desenvolve cardiomiopatia dilatada no diagnóstico ecocardiográfico, no Holter, o Luciano precisa saber se, Paulo, é DCM mesmo, primário? Aí eu vou falar, Luciano, a gente vai precisar fazer dosagem de tireoide, eu vou perguntar, fez quimioterapia, estava tratando algum tumor, algum câncer? Porque se usou, por exemplo, doxorubicina, que é um fármaco quimioterápico, pode desenvolver cardiomiopatia dilatada. Então, o hipotireoidismo, ele pode causar uma cardiomiopatia dilatada por consequência da ausência ou da concentração normal da tiroxina. Mas aí, se eu dou tiroxina para o cão que tem hipotireoidismo, o coração volta a contrair normal, como se não tivesse nada. Por quê? Porque o problema não é no músculo cardíaco. O problema é a ausência do hormônio que a glândula não está produzindo, tá bom? Então é isso. Então se você recebe um diagnóstico dilatado do seu cão, você excluiu o hipotireoidismo dele? Vai que ele tem hipotireoidismo, você suplementa o hormônio, leva a tiroxina, o animal volta a viver normal. E lembrando que o hipotireoidismo pode aparecer em qualquer fase da vida, né? Qualquer fase da idade. Não é um exame que você faz, você tem que estar sempre medindo. E duro que a gente vai no clínico geral, eu sempre peço. Ele fala assim, não, mas ele não tem clínica para fazer isso. Eu falei, não, mas isso é prevalecendo na raça, eu preciso saber. Cada um ano fazer exame para ver se não tem hipotireoidismo. Exatamente. E é simples, pessoal, sangue, exames do sangue, chega em jejum, coleta o sangue e manda dosar dois hormônios, o hormônio estimulante da tireoide e o T4 livre por diálise. Só isso você consegue fechar o diagnóstico. É algo muito simples de fazer. Aqui o Leonardo também perguntou como dosar a quantidade de pimobendam manipulado. O pimobendam hoje, a dose recomendada é de 0,25 a 0,35 miligramas por quilo, tá? Só que cuidado, pessoal, não é todo paciente com DCM que tem que utilizar pimobendam, que é o vetmedim, tá? Não são todos, tem a fase certa da doença para prescrever a medicação, tá bom? Não pode prejudicar mais, né? Senão pode prejudicar mais. Ó. O DM perguntou de novo, né? Tem um dono pet que está com 10 meses, quando seria interessante fazer um tipo de exame? Por onde começar? Bom, para começo de conversa, manda essa live para o veterinário e estuda bem ela. Mas assim, a gente já meio conversou, se a princípio não tem... Bom, deixar com o Paulo ali, mas 4 anos, se não tem nenhum outro sinal. Exato. Então, assim, Denis, a primeira coisa que eu acho que você poderia fazer é os biomarcadores genéticos, né? Ou seja, os marcadores genéticos. Se o seu cão é positivo, já é positivo para os marcadores genéticos, às vezes eu já faria agora no primeiro ano, para curiosidade. Ah, não é positivo? Eu esperaria aí com 4 anos, mais ou menos, de idade, para poder começar, pensando na preocupação que o próprio Luciano falou, né? De plantel, de reprodução. Então, talvez com 4 anos de idade, eu faria a primeira avaliação, tá bom? E com relação, assim, a gente falou que o Luciano lá tem um cão atleta e tal, essa prática de exercícios, ela tem alguma relação, existe alguma relação em termos de, se é um cão que costuma ter uma boa atividade física, eu acho que melhora, já sei o que você perguntar. Se um cão atleta, por exemplo, por ele ser atleta, por exemplo, ser humano, se eu pratico atividade física regularmente, eu tenho uma menor probabilidade de desenvolver uma doença cardíaca, certo? No cão não tem isso para DCM, não existe isso aí para DCM. Porque é uma doença genética, entendeu? Que ela vai desenvolver, né? Por conta do material genético do animal. No caso das doenças cardíacas em humanos, normalmente está relacionado aos... aumentos nos níveis de colesterol, né, que vai gerar os ateromas, as placas de ateroma, problemas de coronárias. Então, assim, no cão, não tem isso não, tá? Então, o fato da Zara ser atleta não quer dizer que ela tem menos probabilidade do que um outro cão que não é atleta de não desenvolver a doença. Isso não procede. Tá.
A Renata fez mais um comentário aqui. Se você pensar que o macho inicia sua vida reprodutiva mais cedo que as fêmeas, fica uma lacuna de dúvida pelo início da triagem, né? Isso é verdade. É. Isso é verdade. E já pensando em termos de criação, mais importante ainda os criadores terem essa consciência, porque às vezes você tem um macho aí que é hiper famoso, ganha best in show, ranking, ganha nos Estados Unidos, é Seeger na Europa, todo mundo quer usar. Todo mundo usa. Então você acaba olhando os pedigrees e vê que aquele mesmo cão está ali na quarta, quinta, sexta, oitava geração, quando a gente olha, né? Tem o mesmo cão. E se depois descobre que esse cão tinha DCM e passou para todos os filhos, e aí? É, isso com certeza já aconteceu. Não, acontece, não aconteceu, acontece. Tenho certeza que acontece. Mas aí eu estou querendo dizer o seguinte, aí está a responsabilidade e vai do que ela está comentando. É complicado, que é macho, né? Ah. Aqui o Leonardo pergunta como os medicamentos comentados podem afetar um cão saudável? Seria possível fazer algo preventivo? Tá. Primeira coisa, não existe prevenção. Prevenção ao ponto, assim, de iniciar uma medicação na fase precoce, né? Ah, eu tenho suspeita que ele tenha. Não tenho diagnóstico aí. Tem alguma medicação que eu posso prescrever que vai retardar o aparecimento da doença? Não existe, isso não procede, pessoal, tá? Primeira coisa, não tem nada que você possa fazer para evitar. Se a doença surgir, ela vai surgir. O que você tem que fazer é as avaliações para tentar identificar um diagnóstico antes da insuficiência cardíaca. Lembra que eu tenho a doença, primeiro momento, essa doença não tratada ou mesmo tratada, ela vai evoluir para insuficiência cardíaca. Ela tende a evoluir para insuficiência cardíaca. Mas se eu diagnostico a doença antes da fase congestiva da insuficiência cardíaca, com as medicações eu posso retardar o aparecimento desses sinais clínicos. Por isso é importante as avaliações periódicas, tá bom? A outra pergunta que ele fez, como o medicamento pode fazer mal para um cão normal? É simples, eu não tenho uma certa doença, eu utilizar aquela medicação vai alterar alguma função no meu organismo. E aquilo pode me fazer mal, né? Então, por exemplo, a gente sabe que o pimobendan, que ele é um inotrópico positivo, ele pode causar, por exemplo, um aumento na excitabilidade das células miocárdicas sem necessidade. Então, você vai dar uma medicação que aumenta a força de contração para um coração que está saudável? Não tem sentido nisso. Então, essa medicação, por exemplo, às vezes ela não vai causar uma lesão, um dano agora, mas lá na frente vai. Por exemplo, se for um diurético, como a furosemida, ela já pode causar uma lesão renal. E aí, ela já pode causar uma lesão renal no animal que tem insuficiência cardíaca. E para que eu vou dar um remédio que causa lesão renal no animal que não tem insuficiência cardíaca? Que não tem nem doença cardíaca. Então, não tem sentido de pensar em administrar qualquer tipo de medicamento a um animal que não tenha o diagnóstico. Tá? E ainda mais pensando no alto custo do Vetmedim. Uma caixa com 50 comprimidos, hoje no mercado está R$450, 5 miligramas cada comprimido. Aí você pega o peso do seu animal e multiplica por 0,3. E aí você vai saber o quanto que ele vai ter que usar. E faz as contas do valor da caixa. Hoje, em média, você gasta R$1.500 num cão de 40 quilos mensais. O preventivo que o Léo comentou ali, é lógico, é difícil isso. A gente procurar como criadores linhas de sangue que em tese estão livres de DCM. Hoje é difícil, é, assim, é quase impossível, né? Porque aí você vai entrar em outros critérios. Nós, dentro do mundo da família doberista aqui, nós temos tipo americano, tipo europeu e linha de trabalho. Tem gente que mistura para conseguir um coeficiente de inbreed maior para abrir e refrescar o pedigree. Então, às vezes, você tem linhas aí que são livres, mas, pô, mas aquilo é linha de trabalho, eu não vou colocar aqui porque eu vou perder tipo em duas ou três gerações. Então, o pessoal olha muito isso, a questão só da conformação. Eu confesso que eu estou dando mais a saúde hoje. Lógico que eu olho a conformação e olho a funcionalidade, né? Mas eu estou olhando hoje mais a saúde. Mas é cada vez mais impossível. Eu diria que é quase impossível, né? Você achar linhas livres de DCM. Doberman, né? Exato. Aqui a Ana Lúcia faz um comentário. Eu vou fazer o último comentário, tá, gente? Porque a gente já extrapolou para lá de Bagdá ao tempo, mas vamos lá. Paulo, para a criação, deveríamos sempre usar os marcadores para termos ideia e diminuir problemas futuros? É bem na linha que o Luciano acabou de comentar. Exato. Basicamente é isso mesmo, tá? Então, assim, ajuda demais na triagem, tá? E aí é interessante também, não só os marcadores, mas às vezes a
a sinceridade por parte do criador, né? Então, assim, vamos supor, por exemplo, eu vou comprar um Doberman hoje, do Luciano. Aí ele vai me falar que os pais é a Zara e um outro cão, João, tá? Então, eu posso pedir para ele, às vezes, falar assim, você faz acompanhamento cardiológico dos dois? Você faz. Tem como você me fornecer os exames cardiológicos dele dos últimos 2 anos? Tá no site, põe no meu site. Pronto. Então, aí, tá? Então, é uma forma de você prevenir de ter um animal que tem alto potencial para ter a doença, né? É olhar para trás e não para frente. E o genético também, né? Mandar o resultado do exame genético também, se tiver. Exatamente. Então, é basicamente isso. Pessoal, então, assim, é uma baita aula, né? Então, a gente aqui podia conversar, continuar conversando isso aqui até amanhã de manhã. Eu acho que se deixasse o Luciano, então, meu Deus do céu, eu acho que o Paulo ia ficar ali até amanhã, ali, ia dormir na frente do computador aí. Eu gostaria muito de agradecer aí ao doutor Paulo aí pela compartilhar esse conhecimento aí, por ensinar numa doença que, nossa, é tão complexa, né? Tão complicada, ainda mais para uma das raças que a gente gosta, né? Como amantes de cães. Então, vou passar a palavra para vocês, depois para o Luciano, e aí volta para mim. Então, doutor Paulo, muito obrigado, uma boa noite. Eu que agradeço. Bom, pessoal, então eu espero que eu tenha atendido as expectativas de todos vocês. Mais uma vez, eu agradeço o Luciano pelo convite, é um prazer, né, tê-lo como amigo já, vamos dizer assim, pelo relacionamento que nós temos por conta dos animais, principalmente por conta da Zara. Então, para mim, é um prazer, não, porque eu estou falando aqui algo com vocês que eu amo, é algo que eu vivo, né? É a cardiologia veterinária. Então, isso aí, para mim, falar sobre qualquer doença cardíaca, principalmente aquelas que eu tenho mais afinidade, como o DCM é uma delas, para mim é uma satisfação enorme. Poderia ficar aqui até meia-noite, uma hora, a gente estaria discutindo. E agradecer também o Eduardo aí, né, do sistema PET, pela oportunidade, pela excelente tecnologia aí de estar proporcionando essa transmissão ao vivo aí aos colegas. E assim, pessoal, deixei meu meio de contato lá para vocês, eu estou à disposição, tá? Às vezes demoro para responder, mas sempre estarei atento aí a mensagem de vocês lá no Instagram, no e-mail e etc, tá bom? Um abraço a todos aí, uma boa noite, um bom descanso. Obrigado a todos, né, a todos aqui, o pessoal que participou, criadores, veterinários, amantes da raça, né, gostaria de agradecer a dona Ana Maria, presidente aqui no Clube de Brasília, que nos permitiu realizar essas lives aqui em parceria com o Sistema PET, permitiu trazer esse assunto da raça, ela também é uma criadora tradicional da raça Doberman. Agradecer a todos aqui, os criadores e amigos, ao tempo do Dr. Paulo, né, para dar uma aula. Isso aqui foi uma aula, isso aqui é aula nível de faculdade, isso que foi dado aqui. Então, para os criadores, para nós, criadores e amantes, isso aqui é importantíssimo, isso aqui não tem preço, né? Os esclarecimentos que foram trazidos aqui são de extrema importância. A mensagem que fica é que, para nós, criadores, precisamos ser responsáveis, precisamos testar os cães, tá? Na medida do possível, eu sei que não tem gente que mora no interior, às vezes não tem um cardiologista, mas dentro das possibilidades é importantíssimo, pessoal, que façamos o bem para a nossa amada raça. Eu sei que é difícil, é complicado, às vezes você ter um diagnóstico aí negativo e ter que tirar um cão do plantel, mas está evitando um mal maior, tá? Infelizmente, o que tem hoje é isso, tá? Então, mais uma vez, muito obrigado a todos. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Ah, e parabéns, né, Eduardo? Está de aniversário hoje, meus parabéns. Grande abraço a você também. Obrigado, Luciano, obrigado. Obrigado também ao Dr. Paulo aí por compartilhar esse tempo todo aí com a gente aí também, quase 2 horas. A gente está chegando às 2 horas agora. Eu gostei do comentário da Renata aqui se nas exposições existisse a classe dos testados, ia fazer todo mundo que não testa sair correndo para testar. Isso seria uma baita ideia aí. Obrigado, Luciano, pela confiança aí. Mês que vem temos mais, né, Luciano? Então, pessoal, compartilhe esse vídeo, tá? Eu acho que ficou um vídeo para todo mundo. Tá? O Dr. Paulo foi extremamente didático, então, para quem é criador, acho que para quem é veterinário também, então compartilhe o vídeo, não custa nada, né? Assina aí o canal,
deixa o like no vídeo, compartilha, sininho, aquelas coisas todas. Amanhã a gente está no canal aqui do Sistema Pet com mais lives, mas a gente vai falar sobre pré-natal e no sábado a gente vai falar sobre bichon frisé. Então, pessoal, muito obrigado a todos, uma boa noite, um bom descanso e até amanhã com o pré-natal.